Bom, boa noite a todos e a todas. A gente está aqui na mesa de encerramento do ciclo de debates junho de 2013 mais 5. Queria agradecer mais uma vez Marcelo, Ricardo, Nicolai, os organizadores do evento. A gente está no segundo dia. Primeiro dia foram duas mesas ontem, quem pôde acompanhar. E a gente tem hoje integrantes ou ex-integrantes do Bloco de Lutas, ex-integrantes do ex-Bloco de Lutas, que, enfim, vão apresentar seus balanços sobre 2013. E vou propor que a gente faça de 20 a 25 minutos, um teto de 25 minutos. Eu vou avisando vocês e depois a gente vai abrir para o debate. Eles próprios vão se auto-apresentar. Obrigado. Boa noite. Meu nome é Rafael, eu sou militante da Federação Anarquista Gaúcha e gostaria de agradecer aqui a oportunidade, saudar a mesa aqui. E, bueno, vou pedir licença assim, para fazer uma breve digressão, assim, voltar para 2005, para a gente pensar um pouco sobre as origens assim, da luta pelo transporte público, a luta contra o aumento da passagem. Não propriamente as origens, assim, né? é um corte arbitrário, assim, né? Porque a luta contra o aumento da passagem e a luta em defesa do transporte público é algo muito mais antigo do que as iniciativas que aconteceram a partir de 2005. Bueno, eu vou fazer uma citação aqui. Resoluções tiradas na plenária nacional pelo Passe Livre, de 29 de janeiro de 2005, sobre princípios gerais. O movimento pelo Passe Livre é um movimento autônomo, independente e apartidário, mas não antipartidário. Nossa disposição é de frente única, mas com setores reconhecidamente dispostos à luta pelo Passe Livre. Os documentos assinados pelo movimento devem conter o nome Movimento Passe Livre, evitando, assim, as disputas de projeção de partidos, entidades e organizações. Com isso, assim, vamos pensar, 2005, a gente está entrando no terceiro ano do governo Lula. Pensar assim, o que permitiria falar nesse momento, né, em apartidarismo, né, o que vem surgindo aqui nesse momento, né? E tipo, os antecedentes mais imediatos assim da luta pelo transporte público em 2003 nós temos a revolta do Buzu em Salvador, a revolta que foi documentada num pequeno documentário de um cineasta argentino que me foge o nome agora. Exatamente, como é? Carlos Pronzato. E depois, em 2004, nós temos a Revolta da Catraca em Florianópolis. Em ambos os eventos, em ambos os acontecimentos, foi tudo registrado em vídeos, em fotos e amplamente divulgado na época, de maneira não da maneira como se divulga hoje em redes sociais, mas nós tínhamos, além das páginas das organizações políticas, existia páginas como, por exemplo, o CMI, né, o Centro de Mídia Independente, o qual permitia a gente estar se comunicando e trocando informações sobre as lutas que aconteciam no Brasil. Não preciso dizer que essas duas revoltas tiveram um efeito de estender um rastilho de pólvora por todo o território nacional. E isso foi sendo alimentado, ano após ano, por uma ampla gama de militantes de todo o espectro da esquerda. Uma tarefa conjunta, ainda que não coordenada, de estar militando e lutando em defesa do transporte público. Se a gente for pensar nas características que tiveram a revolta do Buzu e a revolta da Catraca,
Acho que, em primeiro lugar, foram movimentos estudantis, inicialmente, né? Que depois se massificaram nas ruas e, muitas vezes, fizeram opção de, naquele período já, de optar pelas táticas de ação direta na rua, em detrimento da representação parlamentar. Isso não quer dizer que organizações tradicionais da esquerda não estivessem presentes desde o começo, assim, né? Acontece que existia um certo rechaço, né, à esquerda que se manifestava pelos órgãos mais tradicionais da esquerda, como a UNE, coisas do tipo, assim. Com isso, assim, o que caracterizando, né, esse momento, 2003, 2004, como, de certa maneira, onde houve uma maior amplitude da luta pelo transporte público, com características de luta de massa na rua, volta e meia com usos de ação direta, tanto em Florianópolis como em Salvador. Tendo todo esse contexto, assim, em 2005, né, no Fórum Social Mundial de Porto Alegre, foi chamado a plenária nacional pelo Passe Livre, né? Nessa plenária nacional estava amplamente representado toda a esquerda, né, do PSTU ao PT, e grupos independentes e autônomos. E nessa assembleia tinha cerca de 250 pessoas, com representações e delegações de diversos estados do Brasil, né? Então, esse princípio primeiro, assim, que é tirado nessa resolução da plenária, ela foi debatida e votada por todas essas organizações de esquerda, com exceção da Conlute, na época. Todas assinaram o manifesto. A Conlute, na época, dentro do seu direito de divergir, optou que não assinaria o manifesto, porque achava que no manifesto já deveria fazer denúncias à UNE e à UBS e outras entidades mais tradicionais de esquerda. Pois bem, fundado o movimento, assim, o movimento de maneira nacional, em 2005, né, movimento Passe Livre já, todas as agrupações, organizações, elas voltam para suas cidades com tarefas de estar organizando o movimento. E essa tarefa foi, pelo menos aqui em Porto Alegre, foi encarada com muita seriedade. Foram formados núcleos do movimento Passe Livre, e com ampla participação, né, da esquerda partidária, como a esquerda autônoma, de grupos independentes em geral. Porém, no nosso contexto aqui, da nossa cidade aqui, não se conseguiu avançar muito no que toca à unidade do movimento Passe Livre, que é algo essencial, né, que foi algo essencial para o movimento crescer em outras cidades do Brasil. Nós passamos de 2005 a 2008 tentando organizar o movimento Passe Livre, de certa forma, amargando algumas derrotas, né, tanto organizativas quanto diante do Executivo Municipal, que ano a ano vinha aumentando as passagens e bem, continua aumentando, né? Em 2008, a gente decide, pois, encerrar a construção do MPL, Porto Alegre. Na época, se avaliou que a gente não teve sucesso na construção do movimento por conta do nosso próprio sectarismo dentro da esquerda, né? Esse foi um dado que, pelo menos, circulou, assim, em algumas agrupações, assim, que avaliaram dessa forma, né? Aí a gente passa de 2008 a 2012, todo janeiro inventando alguma forma. Ora comitê contra o aumento da passagem, ora frente contra o aumento da passagem.
Isso tudo com muita participação dos DCEs, tanto da URGS quanto da PUC, das organizações de esquerda e grupos autônomos. Porém, a gente quase sempre saía um passo atrás, assim, né? Saía atrasado na hora de fazer o combate ao aumento da tarifa, porque, enfim, nós tínhamos o costume de convocar atos diretamente, né, sem passar por assembleia nem nada do tipo, após o aumento da tarifa, né. E isso foi se repetindo até que, em 2012, a gente toma a decisão de criar o Bloco de Lutas pelo Transporte Público, no qual teve a participação bem forte de grupos culturais, como, por exemplo, me lembro muito do Levanta Favela, que tinha a tarefa de agitação dentro do bloco, de tornar algo menos maçante, de dar uma quebrada na característica dos atos que a esquerda vinha fazendo, né? E, bem, com o bloco, em 2012, a gente conseguiu estender a luta que normalmente ia de janeiro ao começo de março ali, a gente conseguiu estender um pouquinho mais até abril. Culminou com a ocupação da Câmara de Vereadores, a ocupação de uma sessão da Câmara, para ser mais exato, né? Ocupamos com pouquíssimas pessoas, foi uma ocupação que foi muito, talvez mal avaliada, né, no momento que a gente resolveu fazer. Era um momento que o bloco já tinha passado por alguns rachas, né? E basicamente todas as organizações, isso em 2012, né? Ali em abril, assim, todas as organizações da esquerda partidária, parlamentar, já haviam se retirado do bloco, né? E aí, com um número muito pequeno de pessoas e de agrupações autônomas, a gente toma a decisão de ocupar, né, a Câmara de Vereadores. Foi um ato, foi planejado e tudo mais, assim, mas hoje em dia se avalia que enfim, o efeito disso foi bem pior para nós do que para dar combate ao aumento da tarifa de fato. O que aconteceu na sequência disso foi que o comando da Brigada Militar foi até a Rádio Gaúcha, a Rádio Bandeirantes, dizendo que todos nós estávamos identificados e que a próxima vez que a gente colocasse os pés na rua ia todo mundo preso, né? Aí, bueno, né, a gente lá entre 30, 40... sentou, avaliou e viu que não era negócio a gente tomar a rua de novo, né? Daí tá, senta, né? Pensa, avalia, retoma, né? Pensa bem no que fez errado, por que somos tão poucos, né? E que é uma pauta sentida, né? Por toda a população, né? Por que a gente não está conseguindo agregar pessoas na nossa luta, enfim, uma avaliação bem que era feito em instâncias, em reuniões muito pequenas, assim, mas enfim, o que é importante, assim, é que em 2012, após essa ação mal sucedida, aí nós tomamos a decisão, esses grupos autônomos e pessoas independentes, de dar continuidade ao bloco de lutas. E, para isso, a gente não parou de militar ali. Quando a gente deixou de tomar a rua, ainda em 2012, a gente continuou militando nos bairros, de maneira bastante humilde, assim, né? Não estamos falando de uma militância que tivesse passado por todos os bairros de Porto Alegre. Eram alguns bairros, assim, não, nada, talvez, muito significante para o que veio acontecer em 2013. Assim. Mas, enfim, era feito, era algo regular. E,
No final de 2012, ainda em dezembro, a gente chama uma reunião, uma pequena reunião entre as agrupações autônomas, no qual estava presente a Utopia e Luta, a Frente Quilombola, nós da Resistência Popular, e diversas, o Levanta Favela, né, como grupo de teatro, e diversas outras agrupações, pequenos coletivos independentes. Essa reunião aconteceu no Alto do Topi e Luta, e lá nós, da Resistência Popular e também da Federação Anarquista Gaúcha, nós sabíamos que a gente tinha uma tarefa, uma missão bastante difícil perante aos nossos companheiros libertários, anarquistas, de fazer a defesa da unidade no bloco de luta com as organizações partidárias. Nós fomos para essa pequena reunião que aconteceu lá no Utopia, lá com o intuito de restabelecer a unidade que havia sido quebrada em 2012. E, bom, foi uma tarefa um tanto difícil, mas, de certa maneira, a gente foi bem sucedido. Conseguimos garantir com que antes da primeira assembleia do Bloco de Lutas, de 2013, ainda em janeiro, que ao invés da gente simplesmente fazer uma chamada aberta, pública e talvez hostil para as organizações partidárias, por não ter sido feito um acordo anteriormente, a gente decide procurar as companheiras e os companheiros de todas as organizações de esquerda, de novo, né, do PT ao PSTU. Convidamos, e esse convite foi se estendendo para agrupações de base, né, como DA, CAs, e aí, enfim, foi algo que foi uma tarefa coletiva, né, que toda a esquerda tomou para si. E, para nossa surpresa, o que aconteceu foi que, na nossa primeira assembleia de 2013, nós tínhamos mais pessoas na assembleia do que no último ato que a gente fez em 2012. Então, era uma sensação... Bueno, o que a gente está esperando? Vamos para a rua? Né? E, tomado por esse otimismo, assim, a gente não tardou em convocar os primeiros atos. E aí eu já estou entrando em 2013, que, enfim, que aí já é uma história sabida pela maioria aqui. Nós, talvez um fato marcante que é importante colocar assim, nesses primeiros atos assim, de 2013, foi quando, na frente da prefeitura, nós decidimos romper um marco simbólico, meio patético, assim, que a prefeitura nos colocava, que era a cordinha na tal escadaria da prefeitura, lá, que hoje em dia são os cabos de aço e tal. E a gente toma a iniciativa de avançar para a escada. E nessa atitude aí, a gente acaba que uma companheira nossa, ela é arrastada para dentro da prefeitura. A companheira Luane, ex-militante da CST, PSOL, atualmente ela está na Frente Quilombola, vocalista da banda Calunga. Essa companheira, ela foi arrastada para dentro da prefeitura, e aí acontece um descontrole geral assim, das pessoas que estavam na frente da prefeitura, porque, afinal de contas, a gente sabia que a choque estava dentro do prédio da prefeitura. E, bueno, as vidraças começam a ser quebradas, motos arrastadas. Foi talvez a primeira cena de vandalismo, digamos assim, né, nos atos de 2013. Ao contrário da avaliação que foi feita na assembleia seguinte, de que uma atitude radicalizada dessas poderia afastar as pessoas das ruas, e a gente foi para essa assembleia com um sentimento de fomos derrotados por nós mesmos. A assembleia, mais uma vez, foi uma assembleia lotada, e o ato que foi chamado na sequência foi massificado, né? Foi um ato
que não me recordo, mas talvez foi o ato das 5 mil pessoas, talvez. Enfim, com isso, assim, colocando assim, algumas... fazendo essa, mais uma narrativa assim, né, de como foi, para retomar. Assim, não sei como é que eu estou de tempo. Tá, enfim, é assunto para caramba, mas é história para caramba também. Tem toda uma dimensão afetiva envolvida, né, que, enfim, foram... Temos companheiras e companheiros sendo criminalizados ainda hoje, o Matheus é um deles, temos o Vicente sendo criminalizado, o Alfeu, o Brisa, o Dillian, o Lucas, né, pessoas que foram criminalizadas por estar lutando, por estar nas ruas, e, enfim, foram escolhidos a dedos por serem identificados pela polícia como lideranças do movimento, né. O que que fica, assim, né, tipo, a gente vai lá, toma as ruas, faz um movimento fantástico, um movimento que não iniciou em São Paulo, né, como tem algumas narrativas fazendo hoje, um movimento que iniciou aqui em Porto Alegre. É o que que ficou disso, assim, né, quais as lições que a gente tomou. Eu acho que é uma lição muito sentida, assim, por toda pelo conjunto da esquerda. Foi perceber, assim, que quem não estava fazendo trabalho de base, quem não estava imerso no trabalho no seu sindicato, na sua escola, na sua universidade, no seu bairro, precisava iniciar a fazer com urgência. Porque isso era algo que era uma avaliação sentida a cada assembleia, assim, e o remédio que a gente dava para isso era um remédio muito fraco, né? Era um remédio assim, tipo, ah, vamos fazer uma panfletagem no terminal, tipo, uma ideia equivocada do que seria um trabalho de base continuado, assim, né? Mas, enfim, era uma tentativa, assim. Hoje a gente, eu, pelo menos, eu percebo, assim, que parte considerável dessas pessoas que vivenciaram, né, desde suas organizações, a experiência de 2013, essa sensação de estar tão perto de consolidar uma conquista. A gente chegou a fazer um projeto de lei durante a ocupação da prefeitura, de não ter como sustentar isso na rua, de não ter como colocar, manter as pessoas na rua até que a conquista saia. E isso levou, eu pessoalmente, assim, de quem estava das organizações que estavam naquele período, assim, hoje em dia eu não vejo ninguém parado, assim, está todo mundo imerso, né, como deveria estar desde sempre, assim, nos seus trabalhos de base. E esperando, né, mais um momento oportuno como esses, assim, que, enfim, me parece que tão cedo isso não vai voltar a acontecer, não da forma que aconteceu, né? Mas é importante estar preparado. Nós tivemos aí 10 anos, né? Mais de 10 anos, algumas pessoas aí indo anualmente, janeiro e fevereiro, para frente da prefeitura, com 30, 40, 50 pessoas, e sempre com aquela sensação de, tipo, ah, estamos sendo derrotados, todo ano aquela derrota, mas, na verdade, a gente estava acumulando nem que fosse uma data. A gente sabia quando a gente tinha que ir para a rua, a gente sabia que tinha alguns dias de janeiro que a gente ia ter que sacrificar, né, que a gente não ia, o período de férias, que a gente não ia poder sair de Porto Alegre, que a gente ia estar fazendo luta. Isso são acúmulos que não vai se dar na institucionalidade, não é um acúmulo assim que tu vai sentir numa lei, é acúmulo do movimento, é acúmulo que as organizações de esquerda vão tendo para si, que as organizações de base vão tendo para si. É um aprendizado. O bloco, acima de tudo, foi um para muita gente, né, para muita gente, tinha muita gente independente no bloco, foi uma escola de militância. Foi uma escola para aprender a como fazer política. E, enfim, desses acúmulos, assim, eu acho que isso não
não se perde tão fácil. A gente sabe que quando chegar o momento, a gente vai poder contar uns com os outros, com as organizações que estiveram presentes, para retomar o bloco e para tocar a luta em defesa do transporte público. Eu estou um pouquinho preocupado com o meu tempo, daí eu vou passar a palavra. Ah, é isso aí. Boa noite. Bom, gente, eu sou o Matheus. Na época, 2013, eu era coordenador do DCE da URGS, militante do PSTU e integrante do Bloco de Lutas, mais especificamente era o lugar onde eu me inseria sempre no bloco, era a tal da comissão de organização, né, do Bloco de Lutas. Era uma das várias comissões que o bloco tinha, que era organizada a partir da Assembleia, enfim, e era a que eu sempre me inseria. Hoje, no caso, eu já estou formado, me formei ano passado em História, aqui na URGS também, e milito no PSOL, né? Saí do PSTU em 2016, aí, junto com outras centenas de militantes aí em todo o país. Um dos motivos, certamente, eu particularmente coloco como ponto de partida assim, dessa transição política, junho de 2013, todas as discussões que a gente fez a partir daí, né? Mas faço essa referência assim, porque eu estava até comentei antes com o Marcelo, né? Eu não me lembrava muito do debate que a gente fez em junho de 2013, em julho de 2013, lembrava mais do que a gente fez ali em 2016, não me lembro exatamente o mês, março, eu acho, né, de 2016, que ali eu estava mais angustiado, digamos assim, do que naquele momento lá. Mas certamente vou querer rever aquele vídeo de 2013, porque acho que ele vai dizer bastante coisa. Queria começar primeiro fazendo uma propaganda. Ontem o Jonas já falou, né, do livro do Alexandre Halbrich, que é jornalista do Jornalismo B. Ele também é formado aqui nas sociais, se não me engano, né? E ele fez uma reportagem ampla do que foi o ano de 2013, que as mobilizações em Porto Alegre. Eu acho que está bem legal como uma reconstituição do processo aqui na cidade, né? Não tem essa ambição de ser uma análise, porque ele é bem gaúcho, assim, né? A galera anda falando que o título é excessivamente bairrista, né? Nada será como antes, o ano que não acabou na cidade onde tudo começou. Aí a primeira crítica já foi essa, né? Bom, vocês são bairristas. Eu até brinquei que tem uma menina que é italiana e fez um doutorado, se não me engano, na Unilassalle, ali em Canoas. Ela fez um livrinho sobre 2013 e no livro ela fala que dá para considerar elementos aqui que existem em Porto Alegre, o bloco de lutas, a antecipação do processo em março e em abril, como um prelúdio do que veio ocorrendo no Brasil. Eu falei, bom, ela veio lá da Itália, né? Disse isso. Não tem problema, dá pra gente. Dá pra gente dizer aí que o título não é bairrista. Mas falando sério mesmo, não tem a pretensão de ser uma análise em geral. Acho que como um recorte, um material para nós estudar o processo aqui de Porto Alegre é bem legal, porque junho é isso, né? É uma coisa em cada cidade, Rio de Janeiro é um tipo, São Paulo, Recife, Belém, no interior, ontem, como a Luciana falou, então acho que é legal esses compilados aí de lugar para lugar para a gente entender o processo. Mas, enfim, eu penso que a gente tem um grande desafio assim, para debater junho de 2013, né? Que é, hoje, aqueles acontecimentos eles são mais julgados, né, do que compreendidos, na essência, né? Tem uma lógica interpretativa que antecipa o resultado e ignora completamente o processo de junho de 2013, né? O que gestou junho de 2013, né? E quando eu digo antecipar o resultado, tem a ver com a instrumentalização do junho, né? Os diferentes polos da disputa política em curso no país hoje, a gente enxerga isso. Então, bom, o Lula, no seu julgamento aqui em 22 de janeiro, se não me engano, publicou no Twitter, não sei se vocês lembram, que bom, tudo começou em junho de 2013, quando a Rede Globo parou a televisão e transmitiu as manifestações, ali começava o golpe, né? O Lula publicou isso no Twitter. De pegar o Marcel Van Hatten, o Fábio Wasserman, enfim, a turma da nova direita aqui do Rio Grande do Sul, os fundadores do MBL, eles vão dizer, nosso momento inicia em junho de 2013, o ápice é 2016, 2015, mas 2013 foi o que nos fez despertar. Então, bom,
do outro lado dá margem para a gente corroborar com essa interpretação, né? Que junho de 2013 abriu a caixa de Pandora, ou junho de 2013 abriu o espaço para, enfim, para que um novo tipo de movimento tomasse conta das ruas, e é isso aí mesmo, e ponto. Eu sinto que nós que participamos do processo, que intervimos diretamente, que organizamos o bloco aqui, ou o MPL em São Paulo, ou a turma da Assembleia Popular de Minas, ou diversos tipos de movimentos que protagonizaram ou que estavam nas ruas no período posterior e, enfim, no período anterior e posterior a junho de 2013, temos uma dificuldade de falar, né? De dizer o que a gente pensa sobre o processo, enfim. Às vezes a turma foi muito marcante aqui no Brasil inteiro, mas aqui em Porto Alegre, o pessoal para na rua e fala, pô, fizeram tudo aquilo lá para nada, né? Olha onde vocês botaram a gente, né? Foi vocês que começaram e tal. A turma lembra. E é muito difícil a gente disputar esse legado. Mas eu acho que a gente tem que fazer isso, certo? E tem que buscar um método assim, para fazer isso também, né? O Marx, no prefácio da edição do 18 de Brumário da Boitempo, daquele Rosinha, ele falava que nos acontecimentos da luta de classe na França entre 1848 e 51 era muito comum se falar sobre a surpresa, né? Surpresa que a sociedade francesa e os analistas políticos, enfim, expressavam sobre o fato do Luís Bonaparte ter chegado ao poder. E ele dizia que isso não servia para muita coisa, para desvendar o enigma, né? Porque ninguém parava para pensar em quais foram as circunstâncias que levaram isso a acontecer. E eu defendo que, para a gente pensar junho de 2013, hoje, o essencial, assim, para entender o junho, desvendar o enigma, não acho que ele ainda está desvendado, né? Nem tem essa pretensão, mas é nós fazer isso, né? Pensar as circunstâncias que levaram junho de 2013 a explodir de tal forma. Porque essa é a primeira questão, né? Eu gosto de uma definição de junho, né, como intempestivo, né, porque ele pode significar tanto a surpresa, que foi para alguns, mesmo para os que já estavam nas ruas em março, abril de 2013, aqui em Porto Alegre especificamente, o despertar ali do dia 17, ele foi uma surpresa, tanto é que o bloco de lutas aqui em Porto Alegre não chamou aquelas manifestações, né? Teve uma reunião no sábado, dia 15 de junho, que a gente, diante do cenário que estava colocado, discutimos na comissão de organização. Vamos chamar a mobilização de segunda ou não vamos? E aí, no caso, eu me lembro que... Não sei exatamente quem, mas sei que o PSTU e o pessoal defendia que tinha que chamar a FAG, mas outros grupos achavam que não. No fim, a gente não chamou. E no domingo, o negócio começou a explodir na rede. A gente já foi se falando de novo. Não, amanhã nós vamos para a rua. Né? Então, é óbvio, para nós, para todos, foi surpresa. Mas para outros também, esse caráter aí do intempestivo é legal, porque significa que foi na hora errada, né? Aí a provocação que o professor fez ontem, né, se junho tivesse sido diante de um governo do PSDB, o que se falaria, né? Eu achei interessante, porque também dá esse tom, né? Na hora errada também, né? Especialmente porque nós temos essa mania de associar, né, um levante daquela magnitude com uma crise econômica e social brutal, um cenário de devastação social, já era grandes mobilizações, como a gente está vivendo hoje. Eu acho que o momento de hoje, inclusive, prova o contrário, né? Porque o aumento da crise social no Brasil hoje não está levando as pessoas, nesse momento, né, não que não haja resistência, mobilizações, a ampliar o grau de mobilização, etc. e tal, ou no menos no formato como a gente pensa, né, o movimento social. Aí tem todo esse estudo, debate sobre as mobilizações à direita, enfim, mas ele leva também ao inverso, ao apelo à ordem, né, ao apelo, enfim, que a gente está vendo hoje também evoluir na nossa sociedade, né? Então, eu acho que essas contradições assim do processo, o Rui Braga, professor da USP, ele tem uma definição que, para mim, é bem interessante, assim, para a gente partir a dar um pontapé na discussão, que tem a ver com junho como uma expressão das contradições do modelo de desenvolvimento em curso no Brasil, àquela altura. E aí, acho que, bom, daí abre um mundo, né, de debates, de discussões, mas eu acho que isso é interessante, a definição que ele coloca para o termo, né, modelo de desenvolvimento tem a ver com a combinação histórica mais ou menos coerente entre um modo de regulação, né, que seria
conjunto das instituições ali formadas para reproduzir ou regular os conflitos inerentes, né, às disputas de classe, né, na sociedade, estão sempre na balança ali em diferentes escalas entre o consenso e a coerção e o regime de acumulação, né, que o Rui define como, no Brasil, depois de 94, um pós-fordismo periférico e financiarizado, né. Eu acho que os dados que a professora Luciana mostrou ontem abrem uma brecha para a gente fazer essa discussão. Por quê? Não é verdade que no Brasil, por mais que naquele momento, e óbvio, essa ideia do modelo de desenvolvimento se expressa no projeto político dos governos do PT, né, à altura, eles sim apaziguaram os conflitos sociais, né? O Rui usa em outro texto uma expressão que é junho como fim do armistício entre as classes no Brasil, né? Então, certamente, depois de junho, nada será como antes, nós temos plena consciência disso, mas a luta de classe ela manteve suas formas e suas expressões no Brasil entre 2002 e todo o período que veio depois. A própria história das lutas contra o aumento das passagens no Brasil é isso, né? 2003, revolta do Buzu, e nunca parou, né? Essa sequência e tal, ela das revoltas populares, enfim, ela manteve um contínuo nesse período. Agora, é óbvio que assim, um marcador importantíssimo é o período, na minha opinião, entre 2011 e 2013, porque essas contradições elas ficam mais aparentes, né? Inclusive pela transição que está colocada ali, né? A eleição da Dilma, certo? Enfim, uma nova coalizão, né, no poder no Brasil, que era a chapa Dilma-Temer, né, o PMDB, etc. E tal. Ali, aquele ano, ele é bem interessante, porque começa a surgir novos tipos de expressão política nas ruas que expressam isso, né? Então, os conflitos indígenas, por exemplo, né, que a Luciana mostrou ontem, aí, tiveram bastante intensidade nesse período. Bom, tu pega a aldeia Maracanã, é a contradição total com o projeto da Copa do Mundo no Rio de Janeiro, né? Ali do lado. Ou a luta dos Guarani Kaiowá, que depois teve repercussão no Brasil inteiro. Bom, também a expressão direta do conflito com o projeto do agronegócio no campo. Problema das mobilizações e da intensificação das mobilizações de trabalhadores nesse período, né? Que entre 2011 e 2012 tiveram um pico muito grande, né? Comparado só ao fim da década de 80. Aí nós tínhamos, naquele período, bom, todo o processo de formalização do emprego, de uma ampliação ali significativa, né, pequena, porém significativa, dos direitos sociais ali da classe trabalhadora naquele período. E, ao mesmo tempo, tu tem a condição precária, né? Vai ter greves, enfim, greves selvagens, como a Luciana definiu ontem, mas coisas que mantêm uma tradição de mobilização aí desse setor precário da classe que são interessantíssimas. E aqui em Porto Alegre, bom, 2012, a primeira greve dos rodoviários, depois 2014, a greve dos rodoviários aqui em Porto Alegre, que é uma expressão importante disso também. Bom, mobilizações na construção da Arena, do próprio Beira-Rio também, enfim. Os embates entre o movimento LGBT, o movimento de mulheres que se travavam naquele momento, eles tinham uma característica bem interessante, porque eles questionavam a lógica do presidencialismo de coalizão, certo? As alianças que o governo tinha que fazer não eram mobilizações necessariamente contra a Dilma. Exigiam mais do governo. Tanto é que, nesses setores também, posteriormente, tu vai ter um campo vasto aí de desenvolvimento da resistência mesmo, depois da Primavera das Mulheres, 2015, etc. E tal. Mas elas expressavam a contradição do presidencialismo de coalizão. Porque, bom, o kit gay ele não é aprovado. Por quê? Tem que manter a base de sustentação no interior do Congresso e fecha toda uma brecha para os LGBTs. O próprio Estatuto da Igualdade Racial, quando aprovado, exclui uma série de medidas que eram parte desse acordo. Toda uma lógica aí que se expressa aí. Tem um autor, acho que é Leonardo Avritzer, né? No livro dele, que ele trata sobre o processo político no país no último período, ele descreve bem esse processo. Bom, a forma como assume o combate à corrupção no Brasil nesse período, né, acho que revigora o udenismo, mas com o PT como um novo alvo, né? E isso naquele marcador de... Depois eu vou falar especificamente sobre esse negócio da corrupção aqui em Porto Alegre, porque eu acho que tem uma reflexão bem interessante.
acho que também uma diminuição nesse período da participação popular nas decisões políticas do país, né? Aí tem a ver com também a transformação do PT também, né? Daqui, essa experiência inicial aqui de Porto Alegre, do orçamento participativo, depois quando assume, em geral, como comporta isso, né, dentro do presidencialismo de coalizão, dentro das alianças que estavam colocadas ali para estruturar o poder no país. Eu acho que a democracia, nesse período, de maneira contraditória, por mais que agora, nos últimos 2 anos, isso dá um salto de qualidade incomparável, isso eu não tenho dúvidas, né, com o golpe, agora ela também não é que ela estava se ampliando no período anterior, né? Acho que é um debate também interessante para a gente fazer. E um modo de vida também na nossa sociedade que é extremamente marcado pela violência, né? Acho que essa contradição assim, entre o aumento do genocídio da população negra, a militarização das comunidades, né? A própria a expressão cunhada pela Marielle mesmo, né? Na dissertação dela, né? Quando ela falava que a periferia não podia se resumir em 3 palavras, né? UPP. Foi a política do último período também, que era contraditória com as cotas, que era contraditória com outras medidas da população negra, mas abre espaço, eu acho, para a gente ter esse... Bom, é tudo muito contraditório. Não teria como junho não ser tão enigmático, porque olha de que realidade que nós estamos falando, e eu não certamente fiz uma descrição aqui bem superficial sobre esses elementos, né? Então, pensar essas circunstâncias... Né? Aí, olhando especificamente aqui para o nosso processo em Porto Alegre, mas também generalizando para a forma que o movimento tomou posteriormente, né? Acho que ela coloca uma outra necessidade, assim, que é nós fazer uma análise do movimento como um todo, certo? Aqui, especificamente em Porto Alegre, o Bloco de Lutas ele nos oferece um instrumento bem concreto para a gente pensar isso, porque ele é o cruzamento de muita coisa, certo? É a junção de ativistas e movimentos que transitaram em diversas pautas, né? E acho que essa necessidade de fazer essa análise generalizante, né, ela está aí porque, enfim, nós temos um vínculo inegável nesse período entre diversos movimentos que forma esse todo heterogêneo. E esse conjunto também, mesmo que às vezes de maneira indireta ou de maneira separada, ele atua... As diferentes ações dos movimentos elas vão ter impacto, ora progressivo, ora regressivo, em diferentes setores do movimento. Bom, 2012, 2 fatos só de 2012 que expressa isso. Conjunto do movimento articulado em torno do aumento das passagens. Tem uma briga ali, né, entre o militante do PSOL e os anarquistas, o movimento se divide. Isso vai ter um impacto na luta contra o aumento da passagem direto, que é a formação do Bloco de Luta pelo Transporte Público em 2012. Mas isso não abarca o conjunto, abarca só uma parte. Essa outra parte segue vivendo sua vida, tem uma greve fortíssima nas universidades em 2012, tem mobilização dos servidores públicos, etc. E tal. E quando vem o caso do Tatu aqui, em outubro, essas duas partes se encontram de novo, mesmo atuando de maneira separada. Por exemplo, eu fui no Defesa Pública da Alegria, fiquei meia hora e saí, porque estava em formação de chapa para o DCE da URGS, e deu uma briga com a direita ali. E aí era pertinho, falaram, ah, vem aí, está dando problema, então eu saí. Então, tipo assim, eu era parte desse outro setor do movimento, nós estávamos tocando nossa vida de maneira intensa, papapá, e eu, do outro lado, bom, deu uma virada. Foi um ponto de viragem onde o movimento se reencontra. Então, é necessário que a gente olhe para o movimento como um todo, mesmo que a gente não estivesse ali naqueles momentos se articulando conjuntamente. Porque o Bloco ele vai expressar isso. Quais cruzamentos? Né? O movimento de trabalhadores... aqui do nosso estado, especialmente em Porto Alegre, os rodoviários, servidores públicos, aquela época tinha outra formatação, né, movimento sindical aqui no Rio Grande do Sul, os principais sindicatos aqui não estavam vinculados às centrais sindicais que tinham um acordo na época com os governos, né, eram do campo da oposição de esquerda, né, de outras centrais, intersindical, CSP com lutas, então isso se encontrou no Bloco de Lutas. As diferentes tendências dos movimentos de juventude também, dos autonomistas, dos anarquistas, de quem estava na Uni, de quem construía outras entidades, enfim, isso se encontra no Bloco. Essas novas expressões do movimento que tem a ver muito com a conjuntura internacional, acho que Porto Alegre tem esse fato, 2011, nenhuma cidade do Brasil teve o 15O expressivo como teve Porto Alegre, né?
Isso aconteceu aqui. O chamado do Democracia Real já, aqui em Porto Alegre, gerou uma mobilização com umas 2 mil pessoas, que na época era razoável. Acamparam uma noite inteira na Praça da Matriz. Enfim, se atendeu o chamado aqui, né? E isso se expressava, depois se ocupou a Praça da Matriz também, né? 3 meses, se não me engano, de ocupação e tal. Movimentos de mulheres, movimento LGBT, o novo movimento negro aqui na universidade. Eu, Rafael falou, né? A gente responde o processo até hoje, né? E no processo, por diversas vezes, tem ali, né? Quem são os quilombolas, o que é a negração, que era um movimento que nós tínhamos aqui na universidade. Foi parte do bloco. A luta indígena, a luta quilombola, luta em defesa do meio ambiente, as expressões do movimento de artistas, movimento de luta pela moradia, especialmente o Comitê Popular da Copa, aqui em Porto Alegre. E também os movimentos de luta contra a corrupção, certo? Isso é bem interessante, porque, por mais que tenha essa definição, né, dos protestos à direita, né, que não coloca como parte do movimento social, é interessante porque várias das organizações que compunham o bloco, e aí PSTU, PSOL e outros movimentos também, tipo o pessoal da Frente Nacional das Torcidas e tal, participou intensamente dos protestos contra a corrupção em 2011 junto com a OAB, né? E aí eu acho interessante nós analisar isso, porque depois vai dizer algumas coisas também dos erros, né, e de como se desenrolou o processo, porque aqui em Porto Alegre, né, naquela contagem que tem no texto da Luciana, que é de 2007, que fala do Cansei lá em São Paulo, com João Dória e tal, aqui em Porto Alegre vai na mesma, segue a mesma cronologia com a criação do Agora Chega, pela OAB, que faz protestos ali em 2007, enfim. Naquele momento, vem junto até com os movimentos que defendem a ditadura e tal, lá em 2007. Aí morre e volta em 2011 com toda a força, certo? Isso eu acho um aspecto importante, porque tem uma conjuntura ali em setembro, em 2011, de várias mobilizações contra a corrupção, e muito se fala, é conspiração, o negócio da corrupção, a direita sequestrou junho e tal. Isso é verdade, é óbvio, mas a conspiração da direita era muito aberta. Tem um editorial da Veja, 20 de setembro de 2011, onde o título é assim, Desafios da Primavera Brasileira, onde eles estão falando que os movimentos contra a corrupção, eles podem se desenvolver, podem cumprir um papel político muito importante no país, depois do Mensalão, com os escândalos que estavam no Senado, no Congresso Nacional, porém nós temos alguns problemas aqui, porque são movimentos contra partido, não pode, tem que tomar uma forma, ano que vem tem eleição, nós temos que ver como nós vamos disputar isso daí, isso a Veja falando, em 20 de setembro de 2011. Quando teve o 15O aqui em Porto Alegre, no dia 15 de outubro, estava tendo esses movimentos, a Zero Hora espertamente lança um texto também falando que é hora da unidade contra a corrupção e faz um chamado a um ato contra a corrupção na mesma hora do 15O e no mesmo local. Aí, quando a gente chega lá, nós, bom, estamos lá, Espanha, né, Egito e tal, e aí tem uns caras da OAB ali na volta e a gente marcha junto. Marchamos junto ali. Em 2011. Então, por isso que eu coloco esse negócio da corrupção aqui no meio, porque também vários grupos ali estavam metidos nesse processo e achando que dali, e não só grupos, vários indivíduos que depois vieram, o Ouro, por exemplo, toda uma galera que depois entrou, e até organizações anarquistas e tal, começou um processo de formação política junto com a OAB ali naquele momento. As fotinhas, todo mundo de verde e amarelo no acampamento Farroupilha, em 2011, depois. Essa galera vai entrar no bloco, tal, vai ser parte disso. Então, acho que, por isso, voltando à questão da generalização, né, é bem importante para a gente analisar o movimento, porque isso aí vai ressaltar o potencial das diversas demandas que estão colocadas. Aí acho que o bloco, eu não me lembro se no livro que vocês lançaram aqui, os protestos, aquele, tem a carta do bloco que foi entregue para o Tarso, né, no final, anexada. E, realmente, o bloco de lutas... Ele apresentou uma pauta para o governo aqui no Estado que dava conta de, menos o que é uma corrupção, de todas as demandas. Não que a gente não tivesse que falar de corrupção, tá? Eu não acho isso. Acho que nós temos um grande problema para resolver para os próximos anos, que é como nós, a esquerda, vai se pautar e vai conseguir se apresentar como uma alternativa também para o combate à corrupção. Isso é um desafio gigante. Agora, o bloco apresentou todas essas pautas aqui, lá no dia 27 de junho, para o Tarso, em 2013. E essas diferenças também vão dizer muito dos
dos debates internos que tinham no bloco, tinha uma potência muito grande também, e acho que isso era educativo. Por exemplo, o tema das bandeiras aqui eu reivindico muito. Acho que nós apresentamos uma possibilidade de e é bem interessante, tem histórias engraçadas sobre isso, né? A primeira é que nós chegamos num acordo de duas bandeiras por organização, né? Óbvio que, para quem era de partido, era uma vitória dos anarquistas aquilo, mas a gente foi lá e aceitou. E aí, depois, quando entrou o Junho, pesadão, direito, disputando, chegou numa reunião que os próprios anarquistas chegaram e falaram: não, agora liberou, quantas bandeiras quiser, leva todas as bandeiras que nós estamos com um problema aí para resolver. E do lado da esquerda, digamos assim, eu, que na época era do PSTU, o partido não aceitava isso. Não aceitava de jeito nenhum. Aí eu cheguei num congresso do partido de 2014 para debater, e aí a gente lá, né, Porto Alegre, a gurizada lá, sendo xingada de reformista, capitulou para os anarquistas, e o cara falou assim: vocês abaixaram as bandeiras em 2013, então vocês não levantaram o programa do partido, tá? não dá mais. E tal, assim, era assim. Pô, o negócio das bandeiras, eu acho que eu reivindico mesmo, porque foi educativo para nós pensar que o Júnior também trouxe essa questão de buscar uma nova estética, né, pro movimento, novas formas. Depois, eu aprendi muito isso depois nas ocupações, vou encerrando já, nas ocupações secundaristas. Eu era professor na época, estava dando aula no colégio, pude viver do primeiro ao último dia as ocupações aqui e aprendi bastante sobre esse ponto de vista. Assim. E aí teria outras coisas assim para a gente discutir. Vamos ver se dá tempo de entrar ainda. Eu particularmente acho que nós temos várias autocríticas, balanços para fazer sobre o junho de 2013. Carrego também aquele sentimento de oportunidade desperdiçada, assim, né? Acho que a gente poderia ser melhor do que a gente foi naquele momento. Então, vejo vários erros assim da nossa parte, do que era a esquerda partidária. A gente se movimentava muito. O Chico de Oliveira, no texto, se não me engano, de 2010, ele falava da esquerda tinha um rancor surdo com o PT, né? Acho que essa é uma boa definição. Acho que a gente se movimentava muito nessa lógica do rancor surdo, que não exclui, o próprio Chico é um crítico feroz, né, do governo do PT, mas acho que essa era a lógica que a gente se movimentava, e isso nos fazia ter uma ausência de estratégia também, né, nos fazia ficar muito voltado à pequena política. Eu valorizo bastante essa experiência dos movimentos, dessa unidade de ação com a direita, com os maçons, com os grupos empresariais do Rio Grande do Sul, de combate à corrupção, porque ela era um pouco expressão disso, né? A gente achava que poderia superar o PT em qualquer onda que viesse. E, óbvio, que isso estava errado, tinha toda uma complexidade no entorno disso que nós não tínhamos conta de assumir. E, do outro lado também, aí é mais crítico, óbvio, não é autocrítica, porque não é o campo que eu fazia parte, né? Eu acho que é todo um debate a gente fazer sobre a antipolítica de esquerda, que existia fortemente no movimento também, certo? Acho que isso contribuiu muito, foi um ponto de encontro também, inconsciente, obviamente, porque, óbvio, nós estamos falando aqui entre companheiros, né, e pessoas que fizeram muita coisa junto, inclusive entre 2013 e 2018, mas a antipolítica de esquerda, né, o antipartidarismo, especialmente, acho que era um ponto de confluência ali, não direto, mas inconsciente, obviamente, pessoas em lados opostos, mas que nos cobrou um preço. E os limites também, eu acho, da própria estratégia da revolta popular. O texto que o Jonas citou ontem dá conta disso, mas acho que se expressou bem em julho de 2013, enfim. Mas aí é debate para a gente abrir, né? Não, não é, mas só para marcar alguns pontos dessa ideia. Boa noite. Estou tão feliz de te ouvir falando isso, Matheus. Olha, tô... boa noite para todo mundo. Meu nome é Bruna. Na época, então, em 2013, eu compunha também a comissão de organização do Bloco de Lutas pelo movimento que, então, eu fazia parte, que chama Levante Popular da Juventude. É um movimento que ainda existe. Eu não faço parte, brincava com o Matheus antes, ele perguntou se eu ainda estava no Levante. Eu disse que não, mas não foi um afastamento ideológico, eu sigo no mesmo campo político, só que 2013 a 2018, né, coincidiu com a minha transição para a vida adulta. Então, eu acabo militando num outro movimento do mesmo campo político, que chama Movimento de Trabalhadoras e Trabalhadores por Direitos, e não faço mais parte organicamente do Levante Popular da Juventude. Eu só vou contextualizar o que era o Levante para a gente entender um pouco de onde vem essa análise de conjuntura que eu trago, assim, né? O Levante, ele é um movimento que está dentro de um... Ele é um movimento social de jovens que está dentro de um movimento político que chama Consulta Popular, que é mais do que qualquer outra coisa, assim, uma reunião de pessoas, de militantes,
que construem, né, que constroem assim, alguns movimentos sociais ligados à via campesina, ou então esses dois braços urbanos, né, que é o Levante Popular da Juventude e o Movimento de Trabalhadores e Trabalhadoras por Direitos, né, que antes era Trabalhadores Desempregados, que chama MTD. E os movimentos da via campesina, né, MPA, MST, é, o MMC, enfim. É um movimento de é uma reunião de militantes que atuam nesses movimentos. Por que, que eu trago isso? Porque o Levante nunca foi partidarizado, assim, no, na maneira como a gente concebe partido, pelo menos, né, na nossa sociedade, de uma forma eleitoral. Mas, devido a uma proximidade ideológica com o Partido dos Trabalhadores, foi considerado, durante todos os anos, pelos nossos companheiros de esquerda, como partidarizados, né? Por isso que eu sempre falo, toda vez que for falar de movimentos autônomos ou antipartidários, o Levante nunca esteve incluído, né? Nem o MST, na verdade, no bloco de lutas. Mas, enfim, é só para contextualizar um pouco de onde vem esse debate. É um movimento que tem uma proximidade ideológica muito grande com o PT, né, com o Partido dos Trabalhadores, ou com uma parte do Partido dos Trabalhadores, mesmo que, na época de 2013, tivesse uma grande crítica, né, à postura do PT no governo. Né. Eu não sou uma estudante da área, assim, né, da área da mobilização, assim, do engajamento social, então o que eu vou trazer aqui não é uma análise de 2013, assim, né. Eu vou retomar alguns pontos, inclusive, eu com muito esforço ontem virei minha casa e achei o caderno onde eu fiz as anotações do debate de 2013, assim. É, não viu? Sou uma pessoa organizada, pelo menos. Não, porque é isso, né? Eu ainda consegui me formar em 2013. Até hoje eu não entendo esse fenômeno na minha vida, mas eu consegui me formar em 2013. Né? E, enfim, eu trouxe uma releitura desses pontos que, na época, a gente trazia como elementos centrais da nossa análise de conjuntura. Então, vou trazer eles para a gente pensar um pouquinho. O primeiro deles, que eu lembro que eu iniciei a frase, né? Eu iniciei a fala em 2013 dizendo que eu vou fazer, né, correr o risco de fazer uma análise de conjuntura, sabendo que não é uma análise de conjuntura, porque não tem pensamento histórico suficiente para conseguir analisar nada. Né? Hoje, 5 anos depois, eu continuo sem conseguir fazer análise de conjuntura do que aconteceu. Acho que não foi só o distanciamento de tempo que nos permite, porque realmente foi um fenômeno muito indecifrável. Assim, né? Tem só alguns apontamentos. Outro elemento que para a gente era muito importante na época e continua sendo, acho que o Matheus trouxe um pouco isso, é o elemento da surpresa, assim, né? Acho que os movimentos da esquerda organizada tinham quase um mantra, assim, né, de dizer que vemos o dissenso das massas, né, o período de dissenso das mobilizações de massa. Isso era quase um mantra nosso, assim, para justificar um pouco o nosso trabalho de base, né? A gente continuava fazendo nosso trabalho de base, porque vivíamos uma época de dissenso, sonhando com a época em que esse ascenso das lutas de massa chegaria, né? Pô, ela chegou e chegou do jeito que a gente nunca esperava, assim, né? Por que eu digo isso? Porque 2013 era composto por dois tipos principais de militantes. A gente precisa entender isso, assim. Uma parte dos militantes que compunham a frente, aqui, né, estamos nós que compunhamos a comissão de organização da frente, né, junto com os nossos movimentos, partidos, enfim, mas uma massa muito maior de pessoas que não eram organizadas, que não eram orgânicas, assim. E mais do que isso, esses ativistas intermitentes, assim, né, que vieram, nasceram assim, pontualmente nessa conjuntura de 2013, eles também não tinham um perfil de quem, da onde a gente fazia o trabalho de base, assim, né? Então eles não eram estudantes universitários ou secundaristas de esquerda, marxistas, eles não eram uma juventude sindicalizada nos partidos trabalhadores, onde a gente, né, focava um pouco do nosso trabalho de base também. Eles também não eram a juventude, enfim, os adolescentes moradores das periferias urbanas, onde, por exemplo, o Levante ficou anos fazendo trabalho de base nas periferias urbanas, e que, claro, todos esses atores apareceram em 2013, mas eles não eram o elemento central dos 20 mil que a gente viu na rua, né? Então, para mim, assim, né, para a gente, na época, e continuo achando muito isso, assim, que a surpresa sobre esse ator que se mobilizou e esse ação veio de uma forma muito diferente do que a gente esperava, pegou todo mundo meio de calça curta. Assim, né? Acho que o movimento que disser que não, a gente estava preparado para que, né, chegasse dessa forma, está sendo, sei lá, talvez até eufemístico. Assim, lá. Mas essa é um pouco a questão. Outros recursos que pegaram a gente de surpresa. A gente não sabia se mobilizar numa marcha com 20 mil pessoas, assim, né? Eu lembro que eu comentei alguma vez, assim, em alguma entrevista que a gente estava falando sobre isso, que no início das mobilizações, a gente precisa pensar na estética, né? Porque aquela coisa, todos os movimentos pensavam em saldo organizativo, também é importante dizer isso, né? Os movimentos que disserem que não também estão sendo
um pouquinho eufemísticos, porque é óbvio que se o movimento, o partido, enfim, o agrupamento político coloca energia, coloca força, coloca militantes, coloca seus recursos lá, claro que também está pensando num saldo organizativo, assim, né, de como é que consegue dar visibilidade para o seu movimento, enfim. Então, essa era uma questão que a gente pensava na época, ah, vamos levar uma bandeira, e a gente tinha uma bandeirona assim, no Levante, né? Uma bandeirona que a gente achava gigantesca. Sim, aquilo no meio de 20 mil pessoas não era nada, né? Não era nada, não dava para ver de jeito nenhum. Assim, né? Então, a gente tinha uma estética muito característica do Levante, que era a bateria, né? Enfim, a bateria de instrumentos, assim, que a gente ficava lá tocando toda terça e toda quinta, carregando aqueles surdos pesados, e a gente pintou toda a bateria assim, com o logo do Levante, assim, enfim, amarrou alguns elementos do MST, também não se dava para ver nada lá no meio. Assim, é isso, para a gente pensar que a surpresa pegou a gente de uma forma que a gente não sabia muito bem o que era aquela massa de gente indo para um lado, indo para o outro, né, e se atritando às vezes até no meio. Assim. Mas, por fim, eu acho que outro elemento de surpresa que foi bem importante foi o peso da repressão da polícia. Acho que toda a esquerda organizada sentia na pele essa repressão, já tinha sentido em outros momentos, assim. Mas talvez o que não se esperava era uma repressão da polícia que talvez também não sabia o que fazer com 20 mil pessoas na rua, porque a gente estava acostumado a apanhar de cacetete, né? Chegava um cacetete lá e já dispersava rapidez, né? Com 20 mil pessoas não dá para ser de cacetete. Então, começou um aparato de repressão que também era um pouco novo para a gente na forma como ele se configurou em 2013. Então, todos esses elementos de surpresa, eles precisam ser levados em conta quando a gente analisa, né, as jornadas de junho que duraram, na verdade, todo o ano de 2013. Quarto elemento importante pensar é o próprio posicionamento político, né, que é um pouco isso que os meninos traziam antes. O posicionamento político do Bloco de Lutas ou, né, dessa grande marcha em 2013. Assim. Eu lembro que eu falava muito na época assim, que a gente tinha que pensar, né, numa linha onde, de um lado, estava a revolução, do outro lado estava, né, o golpe fascista, e a gente estava ali no meio tentando disputar isso. Assim. A gente precisava se entender, enquanto Bloco de Lutas, pelo menos esse era o nosso debate, nesse lugar que estava disputando um pouco o caráter dessas mobilizações. Claro, mais para o final, quando elas começaram a ter um caráter ainda mais difuso, enfim, mas que a importância da gente disputar isso. Assim, né? A gente compartilhava, na época, assim, até hoje, um conceito de um professor da Unicamp, que chama Armando Boito, que fala do neodesenvolvimentismo, como aquele período histórico, aquele agrupamento, né, de forças que formava o governo, na época, né, com o seu modelo de desenvolvimento neodesenvolvimentista, porque tinha várias características desenvolvimentistas e de aliança com uma burguesia nacional, mas tinha dentro de si, né, dentro das forças que compunham o governo, forças de esquerda tentando disputar um pouco, né, dessa gestão. Por que, né, é importante falar isso? A gente estava dando um spoiler ali no vídeo de 2013, né, o Matheus e o Marcelo antes ali, e aí tem uma fala, né, um momento que eu falo assim, a gente precisa ter cuidado, porque não é à toa que estão queimando, né, o desenvolvimentismo, a gente não sabe onde pode chegar quando a gente queimar esse neodesenvolvimentismo. Assim, né? Por que eu digo isso? O neodesenvolvimentismo, enquanto bloco de atuação, ele gerou muita frustração de expectativas. Né? De uma esquerda que talvez colocou muita expectativa num governo de esquerda, e fez com razão, né? Não estou aqui para defender os erros, né, do governo Dilma, assim, né? E nem do governo Lula, enfim, não é esse meu papel aqui. Mas, enfim, existia muita expectativa nesse governo de esquerda. E, nessa época, em 2013, eram alguns anos já acumulando um pouco dessas frustrações em relação a essas expectativas. Mesmo que a gente tivesse avançado em vários pontos centrais, a gente deixou de avançar ou até regrediu em vários outros tão centrais quanto. Assim. Então, essa frustração estava muito colocada. Assim. E, por outro lado, uma parte importante da direita também se via frustrada com a perca de privilégios que os avanços tímidos que foram feitos nesse período traziam para si. Então, foi um período onde todo mundo estava um pouco frustrado. Existia muita expectativa frustrada ali. Né? Não tava nem todo mundo estava feliz 100%. Assim, né? Importante lembrar que o PT, enquanto partido, né, era e ainda é, né, um bloco muito heterogêneo. Então, essa disputa, essas frustrações de expectativas existiam mesmo dentro do Partido dos Trabalhadores. Assim, né? Só para a gente trazer um pouco a complexidade desse cenário. Né?
enfim, não querendo ser futuróloga, né, não querendo ser futuróloga, em 2013, a gente já trazia um pouco desse risco que existia em a gente entender essa frente, esse bloco neodesenvolvimentista como o grande inimigo. Mesmo que ele precisasse ser criticado, mesmo que várias questões precisassem ser pontuadas, mas a gente tinha muito claro que ele não era nosso inimigo, né? Em 2013, no debate que estava aqui, eu lembro que éramos 9, né? Não éramos 3. É bom porque agora a gente tem mais tempo para falar, né? Na época era menos tempo. É, mas éramos 9 e apareceram em várias falas assim: ah, derrubaram o governo Dilma, nosso inimigo. Isso era algo que nos trazia um certo receio de, bom, entender o governo Dilma, entender esse governo neodesenvolvimentista como principal inimigo, poderia ter consequências muito desastrosas, como construir a possibilidade de governos muito mais à direita, assim, né? E é um pouco do que aconteceu, mas enfim, não culpo 2013 pelo que aconteceu, não acho correta a análise, né, do ex-presidente Lula, mas enfim, acho que é importante a gente pensar que existe essa relação, né, esse cenário está colocado. O outro elemento importante para a gente pensar, eu só estou jogando elementos, né, estou colocando um pouco dos posicionamentos, porque eu acho que o debate talvez ajude a gente olhar um pouco para esses pontos, assim, né. É, outro elemento importante é a gente pensar no próprio modelo organizativo, né, que a gente tinha nessa época no bloco de lutas. A gente tinha um bloco de lutas, como bem disse o Matheus, completamente fragmentado, assim, múltiplo, né, fragmentado no sentido de envolver várias pautas, várias formas e estratégias de atuação, várias pessoas, vários movimentos, vários partidos, era muito múltiplo mesmo. Mas a gente tinha, mesmo dentro do movimento, né, do movimento de rua, assim, da rua, na época, uma grande parcela dessas pessoas que não se reconhecia nem pelo bloco de lutas. Mesmo o bloco de lutas, que é talvez a nossa experiência mais democrática enquanto unidade de esquerda em Porto Alegre, talvez tenham existido outras, mas talvez a mais significativa, assim, prática mesmo, democrática, de unidade de esquerda, nem ela era reconhecida por uma parcela de militantes. Então, é importante a gente pensar isso, assim, para entender o quão fragmentado era esse cenário, assim, né? Eu acho que tem algo bem importante da gente pensar no modelo organizativo do bloco de lutas. É isso. Éramos várias organizações com formas diferentes, maneiras diferentes de atuar, e que sempre pautamos um pouco pela unidade. Assim, acho que isso sempre foi muito central, assim, né? O debate do campo político que eu compunho e componho ainda, era muito da necessidade da gente manter essa unidade no bloco de lutas. Tem um episódio que eu acho bem central para a gente pensar um pouco a ruptura dessa unidade, assim, e foi um pouco posterior ao debate que a gente teve aqui em julho de 2013, que foi a expulsão do Partido dos Trabalhadores do bloco de lutas. Não sei se todo mundo acompanhou um pouco isso, assim, acho que não é o meu papel trazer crítica aqui para o bloco de lutas, né, mas para a gente pensar um pouco também o peso que isso teve, né, no segmento das movimentações, que foi isso. A partir do momento em que a repressão policial foi muito grande, e realmente era muito grande, muito descabida, muito desproporcional, e se tinha o entendimento, então, que, bom, a gestão estadual era do PT, logo também a gestão sobre os agentes de segurança pública era do Partido dos Trabalhadores, o PT foi expulso do bloco de lutas numa reunião no DCE, que deveriam ter umas 200 pessoas, eu acho, talvez, que foi um momento muito simbólico, assim, né? Foi muito duro, muito triste, assim, porque é um movimento que é formado com a pauta da unidade de esquerda, né? Tentando trazer essa unidade, e que uma parte importante, assim, né? Enfim, todas as correntes do Partido dos Trabalhadores juntas foram expulsas, com poucos votos contrários a essa expulsão, assim. Eu lembro que a gente, o MST, teve votos, assim, bem importantes. Teve uma reunião posterior a essa reunião em que o MST, o Levante, enfim, os movimentos da Via Campesina chegaram a se reunir para pensar se iam se retirar junto, porque é isso, a reunião, esse momento é meio caricato, inclusive, né? Teve uma assembleia, entrou na pauta a expulsão do PT, as pessoas votaram, o PT foi expulso, e as pessoas, todos os militantes que estavam na reunião tiveram que sair da reunião, sobre os gritos de o povo não esquece a brigada da DS. Para a gente pensar um pouco que é caricato esse momento para a gente pensar num bloco, né, que falava de uma unidade política, mas que, por uma série de questões, acabou se consolidando com uma parte da esquerda, uma forma da esquerda atuar, né? Então, mesmo aquelas pessoas, aqueles movimentos que não eram ligados ao PT e não foram diretamente expulsos, acabaram se distanciando muito da prática do bloco de lutas nos meses subsequentes, assim.
E foi se consolidando dentro do bloco de lutas e das manifestações um modus operandi, uma maneira de atuar, né? Uma grande estratégia de intervenção e de atuação que era mais conhecida, assim, que era, né, hegemônica no grupo de pessoas e de organizações que continuaram no bloco de lutas. Isso é, para mim, importante para a gente entender a finaleira, assim, de 2013. Assim, né? O que acontecia é que aconteciam os atos, as pessoas iam, a gente, enquanto movimento, inclusive, continuava compondo, mas assim, depois que terminava o trajeto e que se fazia um pouco essa disputa política, a gente ia embora. Assim, e aí ficavam, assim, a marcha meio que se dispersava e ficava uma parte da marcha lá, e aí quase que impreterivelmente acabava em um grande confronto com a polícia. E não estou falando que é um confronto provocado pelos militantes, não é essa a minha questão. É para a gente entender que era uma marcha em dois tempos, assim, um tempo onde estava todo mundo, ou quase todo mundo, aqueles que não foram expulsos, enfim, e o segundo tempo que ficavam as partes mais organizadas, mais orgânicas da esquerda, ou as pessoas, né, que optavam pela tática do black bloc não organizado, porque é isso, existia a tática da ação direta orgânica, organizada, pensada, né, por movimentos de esquerda, assim, e muito mais consequentes, inclusive, e existia tipo, os atos bastante inconsequentes do, né, de uma ação direta bem... ação direta não planejada, assim, bem espontânea, digamos assim. Enfim, isso para a gente entender a finaleira assim, de 2013. Né? Eu nem sei como eu estou em tempo. Assim. Olha só, eu tô acostumada a falar em pouco tempo. Né? Mas assim, eu queria retomar, assim, finalizar pensando um pouco, porque eu gostaria muito que a gente pudesse debater esses elementos, assim, e pensar que 2013 foi uma grande aula em vários aspectos. Né? De um lado, uma grande aula para a gente pensar o protagonismo juvenil e a participação política do período. Né? Eu sou socióloga de formação, estudo juventudes, não pelo viés, né, do engajamento, assim, enfim, estudo juventude principalmente nas políticas públicas para juventude, segurança pública. Apareceu agora na minha trajetória assim, de pesquisa, que para mim é bem importante de entender esse engajamento massivo em 2013, que é essa dimensão do pertencimento social. Assim. Uma grande parte desses militantes intermitentes, né, desses ativistas intermitentes, estava na rua, claro, com uma pauta para garantir seus direitos, mas para também pertencer, fazer parte de algo. Né? Ter esse reconhecimento social dessa mobilização social. Né? Eu lembro que eu fui fazer uma fala na abertura do semestre da Unicinos, assim, para estudantes de psicologia, um auditório, enfim, lotado, assim, 300 pessoas, e eu perguntei, um auditório gigante, assim, da Unicinos, e eu perguntei, ah, quem aqui estava na rua em 2013? Isso foi, tipo, sei lá, agosto de 2013. E quase todo o auditório ergueu a mão, assim, eram estudantes, né, da Unicinos. Aí eu falei, ah, então, por favor, continuem com a mão levantada aqueles que já tinham participado de algum ato de rua antes, e o auditório veio abaixo, assim, quase ninguém ficou com a mão erguida. Assim, né? Então, para a gente pensar que esse ator social, que intermitente eu te chamei porque ele foi, né, é um ativista que foi e voltou, talvez ele não esteja organizado em nenhum movimento de esquerda, não sei se ele continua se manifestando hoje, não sei, acho que aí carecem mesmo estudos de entender assim, esse ator, né, esse novo ator que foi para a rua em 2013. Mas, enfim, acho que esse foi um aprendizado para a participação e para o protagonismo nesse sentido. Foi um grande aprendizado para as organizações de esquerda, eu acho, para vários mantras e certezas que a gente reproduzia e que a gente se viu tendo que repensá-las e se viu, né, que nem toda certeza é tão certa assim, que a gente tem que sempre pensar com um pouquinho mais de cautela. Mas também acho que foi um grande aprendizado da gente entender o quanto que o sistema político do nosso país ele é pensado, ele é estruturado e ele é governado, ele é regido por uma elite econômica, assim, né? Uma elite econômica que tem a grande mídia como seu grande porta-voz. Assim. Porque, apesar de tudo o que aconteceu em 2013, a gente ainda vê cenários em que a narrativa é exatamente essa contrária. Né? Começamos a surgir em 2013, o gigante acordou, enfim. E o grande papel que a mídia teve nisso, não sei se vocês lembram da tal da PEC, a 243 é de agora, né? Na época era 143, PEC 37, exatamente. A PEC 37, né, que ninguém sabia o que era, e a gente andava em vários cartazes da tal da PEC 37, e era uma pauta sobre o Ministério Público, ninguém sabia absolutamente nada. Tem aqueles dois vídeos do Arnaldo Jabur, que eu acho que são fantásticos para a gente entender a movimentação da mídia, né? Que no primeiro dia, né, num editorial, enfim, numa dos comentários que ele faz, ele, né, fala desses jovens que não querem nada, vândalos, né? Ele critica
monte, e dois dias depois ele faz, não, eu vou me retratar, porque este movimento, né, não é sobre os 20 centavos. Né? Então, esses dois vídeos que são facilmente encontrados no YouTube, assim, eles dão um pouco a tônica do papel também assim, da grande mídia nesse período. Assim. Eu acho que foi um grande aprendizado para a gente, que talvez hoje eu olhe que é um grande marcador para a gente entender o golpe recente que a gente viveu. Ali a gente começou a ter, sim, principalmente indícios nesse sentido, assim, do que a mídia, né, enquanto porta-voz de uma elite econômica, pode fazer. Para finalizar, eu resgatei aqui, né, minhas anotações. Não, estou finalizando. As minhas anotações de 2013, né, elas acabavam assim, tá, mas o que a gente quer, então? Né? Minha pergunta final, o que a gente quer? E ela acabava assim, a gente quer garantir os nossos direitos e a gente quer que os ricos paguem a conta, que é algo que a gente gritava com bastante ênfase nas marchas. Assim, né? Então, para a gente pensar que o nosso grande inimigo era, e de alguma maneira continua sendo, no meu ver, essa elite, e será que foram eles que pagaram a conta? Para a gente pensar um pouco nesse nosso debate. Assim, um pouco. Muito obrigado. Sons. Eu queria colocar para vocês uma questão mais geral, né? Desde o começo tem uma coisa de vamos fazer um pensar em geral, né? O que aconteceu. E daí ontem a gente teve uma pergunta que foi trazida pela Luciana, que era justamente qual a relação entre a crise da democracia e a crise das esquerdas, olhando de, quer dizer, o que cada um de vocês pensa disso. Ontem também o Jonas se referiu a um estudioso, né, o Sidney Taro, que estudou um pouco antes de 68 e um pouco depois de 68. E uma característica importante de 68 é que não tem nenhuma dessas coisas, saldo organizativo, não tem essas coisas. E, no entanto, a gente sabe que 68 teve um enorme papel, né, para tudo que aconteceu. Então, que talvez a gente tenha que pensar junto desse ponto de vista, né? Que é um ponto de vista diferente. Agora, isso tem um efeito para a gente, para a organização das esquerdas. Quer dizer, o que vocês acham que a gente pode pensar nesse quadro? Obrigado. Rafael, Matheus e Bruna, né? Obrigado pela fala de vocês, pelos depoimentos todos. Eu tenho uma questão mais geral sobre como avaliar os resultados, afinal de contas, né? A gente, de certo modo, eu acho que existe na fala de vocês, né, de alguns mais e outros menos, um certo sentimento de derrota, né? O Rafael falava em derrota, de fracasso, de possibilidade perdida, assim por diante. E, claro, né, se a gente avaliar a eficácia em termos quantitativos, né, naquilo que se refere a gerou projeto de lei, reduziu tarifa, gerou jurisprudência favorável, né? Acho que, se a gente pensar nesses termos de resultados objetivos, nos termos da política oficial, né? A gente tende a avaliar de forma negativa. Mas eu também percebi muito na fala dos três uma expressão que, para mim, é muito significativa, que é processo de aprendizagem, né? Escola de política, outras expressões, né, relacionadas, grande aula, né, a Bruna falava. Como a gente poderia tentar colocar esse processo de aprendizagem na métrica, né, no modo de da gente avaliar os resultados e eventual eficácia desse processo, né, e de outros tantos, né, no que se refere à formação, manutenção, transformação de atores coletivos, alteração da dinâmica de organização interna, modo de lidar com outras organizações, modo de compreender o poder público, né, modo de se relacionar com a mídia digital, ou com a grande mídia. Né, como tentar manipular essa intuição, que eu acho que é comum de vocês, né, de processo de aprendizagem, para pensar a eficácia ou não resultados, né, da ação em outros termos. E uma outra pergunta é muito mais aberta. Matheus falou disso, acho que a Bruna foi mais enfática, a expressão estética do movimento, né? Eu queria que vocês pudessem falar um pouquinho mais sobre isso, o que significa, afinal, e qual o papel dessa estética nas estratégias de ação política.
Então, meu boa noite a todos nós. Tá? Agradecer à mesa, aos três, por esses momentos de reflexões. Então, não seria diretamente para o Matheus, tá? Pode ser para os outros dois palestrantes, colegas. Pessoal, nós em Porto, não sei se vocês dois conhecem, Matheus, eu tenho certeza que conhece, nós temos uma simbologia negra nos espaços públicos, que é o Museu do Percurso do Negro em Porto Alegre. E a grande reflexão agora, diante da mesa de ontem e as de hoje, o que faltou, que desdobramentos, o que, olha, tivemos em blocos de lutas, eu fiz parte, nós aqui fizemos parte de blocos de lutas, eu, Matheus e outros, mais o movimento negro também, a outra ação política que conquista, nós muito conquistamos, mas ainda tem essa falha, porque nós não conseguimos desdobramentos de política de representatividade, de promoção para a sociedade afro-brasileira em Porto Alegre, nem tampouco a sociedade civil. As políticas realmente elas são exclusivas. Né? E lutamos, pessoal, já foi, como a Bruna comentou ali, que teve momentos que apanhamos de órgãos de repressão, que passamos, mas eu queria conosco todos aqui, analisar. Nós tivemos falhas. Né? Lutamos e vemos até agora é um Brasil que estamos aqui vésperas de eleições, aqui 30 dias, e nós não estamos sabendo, pessoal. E aí, pessoal, nós somos aqui a camada que pensa, né? Que pensa e que nós temos o compromisso de passar para nossas comunidades. Então, colegas, eu quero que vocês colaborem conosco aqui, comigo, conosco, porque as políticas de representatividade, nós tendo quatro marcos, eles são oito marcos, mas nós temos quatro marcos já elaborados e está falhando, estamos faltando, estamos ficando aquém do que nós já poderíamos oferecer para a nossa comunidade de Porto Alegre, do Rio Grande do Sul, Brasil. Dois pontos a partir das falas. Assim, uma, pegando essa dimensão da surpresa, né, para mim, algo acho que falta ainda muito na nossa análise de 2013, falar aqui do processo local, né, mas acho que tem a ver certamente com o processo nacional. É a ausência desse outro que emerge por surpresa durante 2013, que já estava lá, ou seja, 2008 a gente tem a primeira eleição de uma chapa do DCE de jeito, 2008, né? 2010, 2009, depois da implantação da política de cotas e tal, a gente tem a chapa Van Hatten e companhia que ganha o DCE, né? Com a chapa DCE ali. Né? Ou seja, tu tinha já um processo organizativo com capacidade de ganhar o DCE da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, né? E que isso fica ausente um pouco. Eu acho que até agora a gente ainda tem muita dificuldade de entender essa dinâmica, porque se a esquerda se reorganizou nesse período, né, e a partir de 2005 é um marco, né, claramente a gente tem uma mudança, os governos Lula produziram um processo de reestruturação do campo da esquerda, a direita também se reorganizou nesse período. Né, e eu acho que, por exemplo, na leitura geral de, assim, de julgar a nacionalização, né, dos protestos e a massificação dos protestos, a repórter da Folha de São Paulo que foi reprimida, ou seja, é muito pouco. Ou seja, é achar que um fenômeno desses nasce espontaneamente. Não estou dizendo que ele foi que a teoria da conspiração. Agora, que de fato houve uma rápida reestruturação e que só é possível se tem setores organizados e com muito recurso para atuar. Né? Ou seja, a página do Bloco de Lutas, em 15 de junho, tinha 20 mil curtidas. O Vem para a Rua, que surge naquele período, tinha 45 mil. Não se bota 45 mil, tu mobiliza, se tu já não está, de alguma forma, enraizado, estruturado. Então, eu queria ouvir um pouco de vocês, assim, essa nossa dificuldade de pensar, porque eu acho que uma das coisas foi pensar que a gente estava jogando esse jogo entre a esquerda. Né? E tinha outros grupos, o Tarrow, já que foi citado, ele fala um pouco nessa questão de oportunidades, as disputas entre as elites abrem espaço para os dominados. Mas também as disputas entre a esquerda abrem espaços para a direita de ocupar um
E aí eu acho que houve muita habilidade. Eu queria ouvir um pouco de você sobre isso. E a segunda coisa, que eu acho que é muito interessante também, que a gente também foi muito surpreendente, e aí eu acho que tem a ver com mudanças tecnológicas e tal, que é o surgimento desse ativismo de evento, né? Ou seja, um tipo de ativismo que se mobiliza, não necessariamente organizado por organização, mas se mobiliza para participar de eventos, né? E que virou uma dinâmica posterior, por exemplo, a facebookização dos eventos de protesto, que é muito interessante. Eventos de protesto passam a ser eventos do Facebook, né? Isso não é pouca coisa do ponto de vista da dinâmica de como se produz evento de protesto. Queria ouvir um pouco de vocês quais são as implicações disso quando a gente pensa, né, em processos de organização, de mobilização, de conflito social. Porque me parece que às vezes tem uma certa ruptura entre o processo de mobilização e o processo organizativo. E a enorme dificuldade de traduzir a capacidade de mobilização numa capacidade ou em saldo organizativo. Queria ouvir um pouco a avaliação de vocês. Minha pergunta é menos na leitura da reavaliação tal, de 2013, mas pedir uma narrativa mais detalhada de um episódio específico, que para mim tem de pesquisa, né, dentre os relatos muito preciosos que vocês compartilharam aqui, sobre um momento específico de 4 de abril de 2013, quando reduz a passagem pela primeira vez, historicamente, né, ao que me consta, como resultado de uma ação via Ministério Público da vereadora Fernanda Chiona e do vereador... Como é que foi a interação? Se houve uma interação, né? Como é que vocês leram esse momento, tanto a queda da passagem quanto a decisão do prefeito de Porto Alegre na época, o Fornati, de não recorrer, né? E, enfim, a sensação de também compartilhar para mim, de subir no ônibus e ver a tarifa cair e os resultados disso para os dias seguintes. Era isso, muito obrigado. Bueno, boa noite a todos. Gostaria de parabenizar os professores e a todos os participantes de um momento tão importante de reflexão em relação a esses movimentos que aconteceram não só em 2013, mas antes e posterior a 2013. Na verdade, a minha pergunta é bem objetiva em relação às deliberações internas do movimento durante aquele período ali. Em que sentido? À época, e até hoje, eu dou aula aqui nas comunidades das periferias de Porto Alegre. E eu me lembro muito, eu me lembro naquela época que eu chegava para conversar com os alunos e uma das primeiras pautas da aula era sempre buscando abordar com eles em relação a essas manifestações que vinham acontecendo em Porto Alegre e no resto do Brasil. E em grande parte deles havia um desconhecimento muito grande sobre o que estava ocorrendo aqui em Porto Alegre, né? E quando havia algumas abordagens de proximidade ao assunto, muitas vezes gerava respostas do tipo: não, parece que é em relação à passagem de ônibus que o pessoal está indo para a rua, né? Enquanto vocês mesmos mencionaram aqui que as pautas elas tinham uma profundidade muito maior. Então, a minha pergunta é nesse sentido: durante esse período havia algum debate, alguma reflexão sobre a proximidade dessa luta com as periferias aqui de Porto Alegre, no sentido de conscientização dessa gurizada, não desconsiderando que uma parte participou das manifestações, mas lá nas comunidades, se havia alguma preocupação, e de lá para cá isso teve alguma perenidade, se é que existiu isso naqueles momentos lá de deliberação e debate de vocês lá do movimento Bloco de Lutas, bem nessa linha mesmo, né? Se havia alguma preocupação em relação, ou preocupação talvez não seja a palavra mais adequada, mas se havia alguma deliberação nesse sentido de ir lá nas comunidades para trabalhar esses temas que veio sendo levantados nas manifestações de julho. Obrigado. Alguém mais? Bom, também fazer a minha pergunta, aproveitando. Queria ouvir um pouco de vocês. Claro, eu vou sugerir um recorte, mas vocês podem falar de outros.
sobre os desdobramentos de 2013, que foi um dos temas da mesa de ontem. O foco justamente da minha fala era sobre as ocupações secundaristas. Então, vocês veem alguma conexão entre as revoltas de 2013 e as ocupações? Eu digo isso porque a gente fez, né, o Marcelo e os orientandos dele, a gente fez o lançamento do livro Escolas de Luta na Ernesto Dornelles, já depois, quando ela já estava desocupada. E aí uma coisa que eu achei bastante interessante, porque São Paulo e Goiás foi em 2015. Então, os secundaristas, quem era do primeiro colegial, em 2013, estava no terceiro. Então, se a gente for pensar nesse sentido, 2015 para 2016, já faz muita diferença. As secundaristas, as lideranças da ocupação de Ernesto Dornelles, não tinham memória, não participaram e não tinham... Junho de 2013 não era um grande evento para elas, assim, de uma grande importância para elas. Por outro lado, acho que dá para pensar uma conexão entre o campo autonomista, por exemplo, e o SEI, né, o Comitê de Escolas Independentes. Mas, ao mesmo tempo, a gente vê uma ausência dessa frente unificada. Né? Criaram-se dois campos de articulação entre as ocupações. Então, queria ouvir um pouco de vocês sobre isso. Acho que a gente pode fazer na mesma ordem? Ao contrário? Bom, vamos lá, né? São várias questões. Estou com receio de não responder a todas. Vou tentar, enfim, tentar costurar elas, assim, né? Sobre a crise da democracia, eu vou falar depois junto com a resposta, vou tentar costurar ali. Em relação aos resultados, assim, e o sentimento de derrota, claro, o que a gente traz aqui é um pouco o sentimento de derrota, talvez por olhar a potência que toda essa mobilização poderia ter gerado, assim, né? Mas em nenhum momento eu acho que a gente teve mais derrotas do que resultados. Inclusive, é muito difícil a gente medir resultados de uma mobilização de massas em termos, né, legislativos ou de saldo organizativo, assim, né? Então, eu acho que é um momento muito importante da nossa história, assim, acho que da história do Brasil como um todo, da história da esquerda brasileira, sobretudo, assim, né? Acho que tem um grande aprendizado que fica, que é a gente entender, né? Eu falei antes, assim, que a política brasileira e o sistema político brasileiro, ele é muito voltado para a elite. Talvez para a gente tenha sido um grande aprendizado entender que, por mais que a gente estivesse na gestão, né, no governo federal, um partido, ou enfim, um bloco de forças composto por um partido de esquerda, as regras do jogo não eram bem assim, né? E, enfim, até o momento em que se conseguiu não tensionar a esquerda demais, esse governo conseguiu se manter. A partir do momento que começou qualquer tensionamento, se mudam as regras do jogo, assim, né? Acho que esse aprendizado, que talvez veio de 2013 e que talvez veio tarde, porque se consolidou para a gente agora, né, no processo do golpe, do impeachment, ele tem essa marca para a gente, assim, né? Mas eu acho que também fica a importância de entender a disputa, né? A resistência necessária. E aí, aqui, juntando um pouco, né, com várias questões, eu acho que essa resistência necessária que necessariamente tem que acontecer em diferentes frontes de batalha. Assim, eu acho que, para mim, é o grande aprendizado, assim, né? Tem uma parte da esquerda que, sim, vai ter que estar na ação direta, na rua, e talvez, assim, na ação direta do jeito mais ação direta, duro, hard, assim. Vai ter uma parte da esquerda que está tentando disputar a instituição, e eu acho que o episódio, né, da Fernanda Melchior, né, de uma vitória legislativa é a prova disso, assim, também, que é entender, e, assim, sobre o 4 de abril, a gente não teve muito envolvimento, assim, em relação a isso. Inclusive, a gente recebeu a notícia no 4 de abril, que era um ato, né? A gente estava na frente da prefeitura, tocando a bateria, alguém chegou e falou: para a bateria, que a gente tem que dar um recado. E aí foi assim que a gente ficou sabendo. Talvez as outras forças tenham acompanhado um pouco mais de perto, a gente não. Mas é isso, assim, é bom a gente lembrar, quando a gente analisa 2013, que era uma loucura, gente. Era isso, era ato toda terça, toda quinta, quase. Era as forças de esquerda orgânica completamente desgastadas, os seus militantes, uns fiapos, assim, a gente não tinha mais energia de onde tirar. Porque é isso, essa sensação de que a gente tinha que disputar e tinha que disputar todas as mobilizações, e elas aconteciam o tempo inteiro, elas aconteciam para além da gente também, e a gente tinha que estar... Não, estamos aqui, é o bloco de lutas. Então, assim, é um desgaste muito grande, muita coisa acontecendo ao mesmo tempo. Então, não acho que foi
um descuido por parte do pessoal, por exemplo, uma tentativa, enfim, individualista, assim. É claro, estava pensando no saldo organizativo, mas estava cumprindo com o papel do mandato legislativo de esquerda, assim. Então, acho que é isso em relação ao 4 de abril. Né? Em relação, uma das outras grandes questões que fica para a gente do período é entender, e eu acho que fica como aprendizado da esquerda como um todo, que o salto, né, o saldo de consciência da população ele é maior que qualquer saldo organizativo de qualquer movimento de esquerda. Eu acho que, às vezes, a gente demora para aprender isso, mas acho que foi um grande aprendizado, assim, que nos ajuda a entender um pouco essa briga surda entre movimentos de esquerda. Assim, né? Às vezes, a gente aprende isso, nem sempre, mas acho que a gente conseguiu avançar em relação a isso. Enfim, em relação à estética, assim, né, linkando um pouco com isso. É uma loucura, eu acho que assim, dá um livro só das peripécias, eu não sei se as outras forças também passaram por isso, mas das peripécias do que era a estética, a operacionalização da luta com forças de esquerda que estavam acostumadas com mobilizações muito grandes, quando tinham 2.000 pessoas, como é que a gente operacionaliza isso com 20.000 pessoas? Então, tem várias crônicas, assim, né? Eu acho engraçado quando a gente lembra das primeiras reuniões do Bloco de Lutas que a gente, para evitar P2, que era uma estratégia que a gente fazia, né, de evitar policiais infiltrados, a gente fazia todo mundo se apresentar e dizer de qual organização fazia parte. A gente estava acostumado a falar só entre a gente da esquerda, né? Aí chega numa reunião com 300 pessoas, as pessoas independentes, e elas começam a se apresentar e dizer, olha, sei lá, eu sou eu, né? Tipo, eu sou a Bruna, não sei. Então, a gente pensar que tem 300 pessoas, se cada pessoa se apresentar, vai tipo, 2 horas só de apresentação, e a gente nem se dando conta. Então, esses mínimos detalhes, assim, até isso assim, era bem desgastante assim, de pensar. E a estética em si, eu acho que também foram alguns aprendizados. Assim. Acho que o carro de som, 2013 foi a morte do carro de som, e talvez seja esse o principal link assim, em relação ao movimento secundarista. De fato, não sei se era o mesmo público, alguma parte era, mas uma boa parte não era. Mas o que eu acho que fica assim, são alguns aprendizados estéticos e de forma organizativa. Assim, né? A morte do carro de som, da política da forma representativa, da forma como ela era construída, né? do partidarismo na forma como ele era construído, assim, das pessoas não se sentirem representadas por aquilo. Né? Mas estética é engraçado. Eu lembro muito do nosso campo político que estava acostumado assim, a participar de atos massivos com o MST. Né? E o MST tinha uma coisa assim, que é a tal da marcha em fileira, né? Que é uma forma de disputa estética, né? Que, bom, as pessoas andam em 2 fileiras, porque, bom, 2.000 trancam uma avenida inteira durante muitas horas, né? Porque, imagina, e a gente chegou a algum momento que, no começo da marcha, a gente tentava falar para os militantes, andem em fileira, vamos em fileira, jura, que fileira, imagina, não tinha a menor condição, né? A gente tinha uma questão com a bateria, porque é isso, a nossa bateria, tipo, né, enfim, depende do ato, chegou a ter 20, 30 pessoas com a bateria, e aí a bateria ocupa um espaço, assim, é difícil, e aí quando começava a repressão, as pessoas começavam a correr, e a gente era os primeiros a se ferrar, assim, porque as pessoas não queriam aquele espaço do surdo ali ocupando, então elas jogavam a gente junto com a bateria de um lado para o outro, era um caos, assim, da gente pensar um pouco essa estética, que, sim, a nossa estratégia foi um pouco disputar a bateria e o som, a música, mas que também ninguém ouvia, assim, ouvia 10 metros para trás, 10 metros para frente, assim, né? Então, eu acho que a estética desse momento, o seu grande aprendizado é que a gente não sabe nada sobre estéticas de grandes mobilizações. Assim. Acho que a gente não conseguia disputar a estética delas, do que está. Não sei se é ruim ou é bom, mas é um pouco da realidade. Assim. Acho que é uma coisa engraçada também é pensar, a gente brigava da discussão do junho de 2013 com o julho de 2013. Eu não sei quanto tempo eu tenho para responder a pergunta, estou aqui falando enlouquecidamente. Ah, tá, não, beleza. Que era o junho de 2013 com o julho de 2013. Existe uma frente de organizações que chama CMS, que pouca gente conhece, que é Coordenação dos Movimentos Sociais, que é uma frente que reunia os movimentos sociais da Via Campesina, o Partido dos Trabalhadores, uma parte do Partido dos Trabalhadores, enfim, e o pessoal dos sindicatos, assim, né? Toda aquela velha estética, assim, né? E eu não sei se vocês lembram, mas em julho, final de julho de 2013, a CMS tentou puxar um ato que juntava os sindicatos para tentar fazer o link assim, com o junho de 2013. Foi o terror, foi o desastre, assim, porque era um caminhão de som, e aí em cima do caminhão de som eram 6 homens brancos, né, de meia idade, que era representar aquela falaçada, assim, e a gente dizia, gente, mas isso não é isso, sabe? Não, vocês não entenderam, não é isso.
Mas aí dizia, não, mas é que as pessoas que vêm do interior, elas querem ouvir suas lideranças. Então, assim, mesmo que a gente ache que a gente não aprendeu, a gente realmente construiu uma nova forma de se mobilizar. Porque, e a gente só conseguiu se dar conta disso olhando o Júlio, assim, olhando aquilo, meu Deus, sério, era assim que se fazia antigamente, né? Antigamente, 2 anos atrás, assim. Então, acho que é um pouco dessas questões, assim, né? Então, eu falava um pouco das várias, dos vários frontes de trabalho, assim, de disputa. Eu acho que tem a rua, tem a implementação, tem a disputa legislativa. Eu acho que, recentemente, o que a gente aprendeu com tudo isso, de 2013 para cá, não só de 2013, foi a importância da gente disputar a ponta da implementação das políticas públicas. Assim, é algo que uma parte de nós tem se dedicado muito. Assim, eu, especialmente, tenho feito isso nos últimos, de 2013 para cá, nos últimos 5 anos, assim. Tenho disputado a ponto da implementação da política pública, porque de nada adianta um projeto de lei que é maravilhoso e na hora de implementar também, né, não são os direitos que são garantidos. Então, a gente entender esse papel da esquerda mais pulverizada, assim, nesses vários papéis, assim, né? Sobre a nova direita, Marcelo, esse é um debate, assim, já falando um pouco da crise da democracia, crise da esquerda, né? Acho que a esquerda realmente ainda vive, assim, nesse debate surdo entre si e que faz com que a gente ignore os outros atores, né? De alguma maneira, assim, o campo da Via Campesina é quem tentava falar um pouco disso e foi taxado de governista várias vezes, assim, né? Porque não entendia que o que a gente fazia não era defender um pouco, né, a situação do governo, era só entender que ela não era o principal inimigo, que existiam outros e que a gente precisava olhar, né? Mas, enfim, eu acho que o que a nova direita faz é conseguir trabalhar valores que são muito instituídos na nossa sociedade contemporânea e que a gente tem muita dificuldade de fazer a gente enquanto esquerda, né? A gente tem um individualismo, por exemplo, muito consolidado, né, na vida contemporânea das pessoas, e a gente segue com um debate de um marxismo desatualizado, assim, né? E não que o marxismo, é isso, assim, aquele debate ortodoxo do marxismo, daquela maneira como é construída, na maneira que as organizações têm de relação subjetiva com seus atores, assim, né? De entender que é quase uma anulação mesmo do sujeito individual ali, a pessoa para ser militante tem que abrir mão da sua vida. Num contexto onde ninguém pode abrir mão da sua vida, porque o mais importante é o eu interior. Então, assim, da gente entender também o papel que a nova direita tem, essa sensibilidade que talvez pouquíssimos movimentos da esquerda tiveram, de conseguir entender e analisar essa conjuntura subjetiva da sociedade muito melhor do que a gente, assim, né? Então, eu acho que o Facebook tem um papel incrível nisso também, porque é isso, o indivíduo não precisa abrir mão da sua individualidade nenhuma, ele está lá na sua casa, com o seu Facebook, na sua página pessoal, ele pode ir lá e fazer o que ele quiser, e seu individualismo está garantido, ele não fica que nem a gente no sábado, das 8 da manhã às 8 da noite, com os mesmos companheiros de sempre, e às vezes com os ranços das pautas, que não acabam nunca. Então, é isso, assim, da gente entender também um pouco, né, do que esse processo nos ensinou, assim. Sobre os... enfim, para finalizar, assim, acho que sobre os secundaristas... Eu não acompanhei muito... Tá, 5 minutos, tá. Sobre as ocupações secundaristas, eu, pessoalmente, não acompanhei muito. Estava trabalhando... Não estava trabalhando em escola, estava trabalhando em políticas públicas, mais na área da segurança pública. Então, acompanhei muito pouco o debate dos secundaristas, assim. E também já estava mais afastada, né, da militância orgânica, do Levante. Então, não sei nem se o Levante, enquanto organização, conseguiu acompanhar com mais fôlego, assim, né? Mas o que eu acho que fica mesmo de pensar se são esses mesmos atores ou não. Sobre a periferia, é engraçado, a gente fez um ato da Cruzeiro, não sei se todo mundo aqui participou, se lembra disso, e foi uma tentativa, e eu acho que sim, a FAG tinha um papel muito importante, né? Enfim, sempre, como outras entidades, de falar um pouco sobre a importância da gente ir para a periferia, a importância da gente ir para a periferia. A gente era super pego numa sinuca de bico, assim, no Levante, porque a gente fazia trabalho de base na periferia, sobretudo. Mas muito com adolescentes, assim, com jovens muito jovens. E nas primeiras mobilizações a gente até levou eles, depois que o pau começou a pegar, assim, né? Ficava complexo para a gente, né? Enfim, levar menores de idade, né, da periferia para o centro, um medo de uma criminalização dessa parcela da juventude, um medo de como é que eles iam agir também. Imagina, a gurizadinha de 15 anos e a galera tacando fogo, né, na lixeira. E a gente lá, não, fica perto da bateria cantando as músicas. Não ia rolar, assim. Então, a gente tinha um medo de uma responsabilidade que a gente tinha sobre essa gurizada, que a gente fazia trabalho de base na periferia. Depois de um tempo, a gente acabou desistindo de fazer o que a gente fazia antes, que era botar um ônibus da galera, por exemplo, da célula da Cruzeiro, assim.
E se tentou esse ato na Cruzeiro, o que aconteceu é que foi um ato bastante tocado pelas esquerdas organizadas, assim, orgânicas. Assim, os independentes do bloco de lutas não foram até a Cruzeiro, boa parte deles. Assim, né? Era mais distante, né? Tem a questão de voltar, depois que tudo fecha, né? Tipo, a polícia tranca ali, não tem ônibus para sair, como é que vai fazer? Então, era um pouquinho mais complexo na operação. Assim, né? Mas, claro, esse sempre foi um debate, e esse era um debate bem tenso dentro do bloco de lutas, assim, entre aqueles que achavam que não, a gente tem que disputar a periferia, e outros achavam que não, a gente, enfim, vamos se consolidar aqui, e aí acabava que a gente, as entidades que tinham trabalho de base na periferia, que tentavam fazer esse debate de disputa de consciência, né, nas regiões mais periféricas, assim, mas não o bloco de lutas enquanto bloco de lutas, assim, apesar de ter tido algumas ações do bloco, né, tinha até um grupo do bloco que tinha esse propósito, né, acho que até o PH pode falar um pouco mais sobre isso, não sei se ele acompanhou, né. Mas, enfim, eu acho que é um pouco de tudo isso. Assim, é difícil analisar, é bem difícil mesmo. Assim, né? Mas eu queria agradecer o convite de estar aqui, assim, compartilhando incertezas com vocês. E, enfim. Só esqueci de dizer que, na divisão igualitária do tempo, aqui são 18 minutos para cada, eu aviso. Faltando 5. Pois bem. Vou tentar separar alguns elementos aí, ver se dá para passar por todos e tal. Mas acho difícil. Primeiro, ontem, ouvindo as falas, especialmente quando o Jonas falou sobre o tema da revolta popular, né, fiquei refletindo que, na minha opinião, aqui em Porto Alegre, a gente não chegou nesse limite da perda do controle. E eu creio que tem a ver com a decisão judicial do dia 4 de abril, porque ali estava uma incógnita ainda do que ocorreria. Né? Se eu não me engano, foi numa quinta... retrocedendo, né? Quinta foi a decisão judicial, na segunda foi o grande ato, e na outra quarta tinha sido o ato que o Rafael falou sobre da prisão da Luane. Né? E ali acho que tinha uma incógnita do que aconteceria. Né? E a decisão judicial, acho que ela ajudou a não fazer com que se fosse adiante. Porque poderia ter acontecido aqui em Porto Alegre, tá? Pelo menos tenho essa leitura, acho que foi um elemento importante assim do processo naquele momento. Aí, sobre esse tema da reorganização da direita, eu acho que é bem importante. Assim, eu tinha falado anteriormente que muito se fala, eu escuto muito com o Dario ali no FCH, né, já reganho, né, mas ele gosta, sempre que ele me vê, ele fala, olha aqui, teoria da conspiração, regime Xande, não sei o quê, tá, beleza. Eu falo para ele o seguinte, cara, conspiração ela era aberta, a gente não via. Então, por isso que eu enfatizo esse fato aqui de Porto Alegre, porque é dado. A OAB chamou uma reunião da sociedade civil contra a corrupção. E lá estava o PSOL junto com... E não era escondido. Assinam o documento as associações, sindicatos do agronegócio, enfim, da indústria do Rio Grande do Sul, as lojas maçônicas... É público isso, certo? Eu acho complicado a gente trabalhar com essa perspectiva, né? Não foi, obviamente, o que tu fez. Mas eu tô... Nós estava diante de um processo internacional, inclusive, de mobilizações, onde as coisas já começavam a se... Óbvio, não há um desenho, enfim, igual em todos os países, do que foi o processo, longe disso, mas nós tínhamos elementos para poder ler, pescar de um lado e do outro, para tentar... compreender o que poderia vir a acontecer no Brasil. E é interessante que esse movimento de 2011 da OAB, eles formulam um programa, que é de comum acordo, inclusive, com os outros grupos de São Paulo, e aí eles... Não à toa que o Lamacchia, que era presidente da OAB aqui no Rio Grande do Sul, virou presidente da OAB nacional. Né? Ele foi organizar esse movimento em todo o país com um programa, que era combate à corrupção, impostos, combate à crise da segurança pública e... por um novo modelo de educação, que foram exatamente algumas das pautas que a direita desenvolveu no outro período, e com, enfim, nas suas diversas formas. Não estou dando a ele a medalha de um grande pensador da direita, organizador, não, acho que é isso, tá? Mas, óbvio, hoje a gente já tem estudos que fazem uma trajetória aí do que foi a reorganização da direita na América Latina, o papel dos institutos, que aqui no Rio Grande do Sul acho que é um grande diferencial, né? E que a gente também não lia, ou não nunca levava em consideração, nunca vi alguém levar em consideração numa análise de conjuntura, debate aqui no movimento estudantil ou na rua,
que no Rio Grande do Sul nós tínhamos o núcleo de organização do neoliberalismo, da nova direita no Brasil inteiro, certo? Que acontece aqui na PUC, aqui do outro lado. E por isso que tinha, quando a gente debatia o DCE da URGS e o Van Hatt, etc., nunca isso era levado em consideração. Nunca era. Então, a gente, eu nem lembro o que a gente falava do que era eles ali naquela ocasião. Mas não era uma discussão séria, sabe? Profunda, sobre que articulações eles construíam no Brasil e fora do Brasil, certo? Para nós entender que, entre 2011 e 2013, na minha opinião, eles se reorganizaram, porque o Mensalão, em 2005, teve pouquíssimas mobilizações de rua naquela época, da direita, né? Foi testado e tal ali, mas aí o julgamento foi em 2012, né? Se não me engano. Mas aí é ciclo, inclusive, né? 2011 começa as mobilizações contra a corrupção em todo o país. E a direita começa a intervir a partir daí. Aí, 2011 vem Mensalão. 2013 tem também protestos aqui, tem registro. Porto Alegre de protestos contra a corrupção, organizado pela direita, etc. e tal, com participação dos grupos de esquerda, mas com essa hegemonia. E meio que fecha assim um ciclo. Mas a gente não. Passava do nosso lado e a gente não via. Eu, particularmente, penso isso. Agora nós estamos tendo que se debruçar, enfim, tem uma discussão rica aí sobre esse tema, né, mas pagando um preço, né, do atraso, assim, ou da falta de elaboração, da falta de... eu vejo um pouco isso assim, sobre a organização da direita. Tem vários outros elementos também, né, porque aí, tá, eu falei da OAB, aí tem a turma do Van Hatten, que é vinculada, sei lá, nos diversos institutos aí, no Milênio, não sei o quê e tal. E tem um outro lado também, que agora entra nesse bolo, né, que é, enfim, principalmente nas classes populares, né, igreja, tá bom, é todo um batalhão de coisa aí que tá na nossa frente agora ainda. Mas do processo global eu acho que é bem importante, né, porque o caráter daquelas manifestações que começam em 2011, né, que, enfim, a ideia de ser um movimento de movimentos, né, de muito negar o sistema, mas não apresentar uma proposta para resolver o problema, e abrir espaço, eu acho, para... Enfim, em 2011, quando a Time escolhe o manifestante como o personagem do ano, né, tinha já uma disputa se abrindo ali, que é bem interessante assim, também para pensar o que ocorre no Brasil. E aí, desse ponto de vista internacional, eu acho que nós, como esquerda, aqui também sofremos de um problema de ser muito fechado no nosso país, às vezes nos nossos estados, inclusive, não olhar para o processo de um modo mais geral, porque todos esses fenômenos, assim, se for pensar o problema da estética, né? O que aconteceu, não vou nem para a Europa, o que aconteceu no Chile em 2011, o que aconteceu na Argentina com ocupações de escola também, e com o movimento se apresentando de outra forma. Foram elementos aqui bastante negligenciados por nós, né, naquele período, para nós conseguir pensar e acumular uma nova forma de se apresentar como esquerda, né? E isso tem uma importância grande. Porque, mas eu tenho dificuldade de analisar esse tema hoje, porque o que aconteceu, né? Teve se a gente olhar as ocupações de universidade, não entrando nas de escola, mas de universidade, e todo aquele processo de mobilização ali entre 2016, principalmente 2015 e 2016, já naquela fase contra o golpe, não tem mais esse questionamento nesse tipo de mobilização, a não ter bandeira, etc. Exceto naquela conjuntura que foi bem situada ontem, não me lembro por quem, do pós-golpe ali, agosto, setembro de 2016, onde teve mesmo aqui em São Paulo aquele fenômeno, teve aqui também e tal. Mas, em geral, hoje tu encontra muito menos resistência aqui enfim, na universidade. Eu tenho feito panfletagem agora de eleição, assim. Eu comento com a galera mais nova, olha, 2014, 2016, 2012, não era assim. Estava numa fila da RU, tu era xingado de tudo que era lado, né? Não por gente de direita, né? Mas para a galera que não gostava de partido, etc. e tal. Eu mesmo recompus minha relação com um monte de gente, né, naquele período lá de trás. Lá, e tal. Por que eu estou dizendo isso? Porque tem essa recomposição política assim, do campo do PT, do movimento social, enfim, que ele gerou esse fenômeno. Não tem muito bem uma leitura de como nós lidar com esse problema dessa nova estética agora mesmo. Certo? Acho que vai depender muito da dinâmica dos próprios movimentos, da nossa reinvenção, da nossa rearticulação assim, do modo geral, assim, para ver como é que a gente vai inserir esses elementos agora. Porque, na minha opinião, ao mesmo tempo que não existem hoje mais, com tanta força, essa crítica, também a gente está numa inércia. Assim, né? Não consegue
atingir assim, um setor social que, inclusive, assim, entre 2015 e 2017, não foi o setor social que teve na rua, inclusive. Né? Boa parte daqueles de 2013, da composição social daquelas manifestações. Talvez tenha um pouco a ver com isso. Gostei da expressão da Bruna, manifestantes intermitentes, mas teria um pouco de dúvida de como aprofundar esse aspecto. O problema da avaliação dos resultados. Aí eu acho que entra a discussão, talvez tenha sido um pouco para baixo assim, a fala, né? Não sei. Mas não, porque eu penso muito nesse conceito assim, da oportunidade política, né? Até para questionar aqueles que diziam que junho é o gigante que acordou, uma manifestação espontânea. Não, não é. Olhando para trás, a gente vê a ação política de uma infinidade de movimentos que, aí, minha opinião, não souberam aproveitar a oportunidade política, ou não tiveram condições, talvez, para ser mais generoso com a gente mesmo. Agora, essa coisa da avaliação dos resultados é onde entra mais elementos de polêmica, porque, na verdade mesmo, né, por exemplo, pega o bloco de lutas não, e tudo que aconteceu na conjuntura dos últimos anos, a gente não debate muito essas coisas. Né? A gente não discute, a gente não reflete muito sobre esses aspectos. Então, por exemplo, relação com o poder público. Eu acho que o golpe de 2016 nos mostrou algumas coisas sobre essa crítica que a gente tinha, por exemplo, acerca da relação entre o governo do Estado e as forças de segurança. Tá? Não estou aqui fazendo defesa do que foi a política naquele momento, bem pelo contrário, sou né, processado, enfim, debatemos esse tema e tal, beleza. Mas eu estou dizendo que nos mostrou algumas coisas, porque a forma do golpe foi isso, né? Não foi um golpe que utilizou das forças do exército, foi uma estrutura diferente, né, uma sobreposição de instituições ali, bom, papel do judiciário, papel do parlamento, etc. E tal. Por que eu estou querendo dizer isso? Acho que isso é um aspecto, realmente. Eu tive a oportunidade de debater isso com o Tarso, e a fala dele foi a seguinte, quando a polícia invadiu a casa de vocês, entrou na sede dos anarquistas e começou a criminalizar as manifestações, eu cheguei para o secretário de Segurança, na época era do PTB, e disse, vocês estão errados, isso não condiz com a política do nosso governo, nós queremos diálogo, ampliar, gabinete digital, etc. E disse que o secretário de Segurança olhou para ele e falou assim, então pega e faz o seguinte, vai amanhã na Zero Hora, no Correio do Povo, e diz isso. E aí disse que o Tarso pegou e falou, isso não tem relação de força para fazer agora. Bom, essa é a opinião dele, tá? Eu acho que ele falando isso, inclusive ele não admite o erro, mas ele comprova, na minha opinião, que a postura do governo sobre esse tema foi errada naquele momento, porque endossou e escolheu um inimigo a bloquear, que eram as forças de esquerda, certo? Nas suas diferentes matizes, foram bloqueadas naquele momento ali. Tiveram que lidar e estão lidando ainda com um problema sério, gravíssimo. Ainda mais à medida que a conjuntura vai mudando. Eu acho que está mais sério hoje o processo que a gente segue respondendo em 2018 do que em 2013. E nós continuamos, eu particularmente, e os outros que respondem o mesmo processo que eu, que a maioria aqui do FCH, inclusive, né, ex-FCH, agora todo mundo se formou, já, né, com sigilo bancário aberto, com sigilo telefônico, monitorado, certo? Vivendo uma série de restrições, nós temos restrições políticas ainda, fruto daquele período. Certo? Então, acho que é um debate que eu estou colocando aqui sobre relação com o poder público, como a gente enxerga esse problema. Né? A questão da relação com as organizações, né, no interior do movimento, acho que esse é uma grande discussão também. Eu acho que a gente teve um saldo muito importante no bloco de lutas, mas não conseguiu acumular isso para além. Então, hoje, eu não enxergo o acúmulo do bloco de lutas em algum lugar, em algum outro espaço. Certo? E, talvez, enfim, eu quando o PT foi expulso, né, do bloco, eu lembro que eu escrevi um texto sobre 21, depois o Lúcio escreveu, a gente ficou lá polemizando e tal, e tá, de um lado e do outro. Eu defendia, né, naquela época, a expulsão do PT, e eu fazia uma comparação, assim, que era o seguinte, o PT formou a CUT, os stalinistas, lá, o PCB, era contra, né, e o PT gritava, né, unidade é para lutar, era isso que eles gritavam no ABC, unidade é para lutar, então, não importa que nós vamos formar a CUT, vamos formar o PT, porque unidade aqui é para lutar, e aí eu no texto falava, para mim, a cena aqui é agora. Fim do ciclo do PT, vocês perderam a hegemonia das ruas,
unidade é para lutar. Vocês estão com a polícia, estão com o governo, nós vamos aqui estruturar a nossa articulação em torno do bloco de lutas e que o bloco de lutas deixe de se chamar de bloco de luta pelo transporte público e venha se chamar bloco de lutas. Porque aqui está a nossa articulação geral para tocar o processo político agora, ir para cima, Copa do Mundo 2014, tá, essa era a minha opinião. Em setembro de 2013. Eu me lembro que em março de 2014 eu já pensava outra coisa. Né, porque já era contra lá o Não Vai Ter Copa, né, a gente fala, não, isso aí está errado, esse negócio não vai ter Copa, não dá. E aí eu me lembro que eu ficava discutindo com a galera, gente, bloco de luta eu acho que já acabou, já não tem como, porque a gente não tem acordo, tem um problema de visão de mundo aqui, um é anarquismo, outro é marxismo, a gente não consegue andar junto na realidade. Eu dizia isso para já em alguns meses depois. Resgatei um pouco essa elaboração, porque e não tenho uma visão fechada, ainda não li o livro do Michel Lovy, aquele que foi lançado algum tempo atrás, sobre a relação do marxismo com os anarquistas e tal, para ver se é possível a gente, né, ter um parâmetro aí teórico assim, para repensar o nosso processo e tal. Mas digo isso porque eu não sei para onde foi aquele acúmulo. Assim, eu acho que a gente tem que pensar junto assim, o que fazer com aquilo que a gente construiu, porque eu acho que para um momento político daquela conjuntura, daquela situação, que depois se desdobrou e segue se desdobrando ainda, eu concordo com essa avaliação, foi muito importante e tirou lições fundamentais. Está fechando o tempo aí, né? Pois é. Essa questão da mídia, do movimento de rua, eu concordo com quem falou ontem que a esquerda é muito ruim aqui com internet, rede social, acho que pouca coisa se acumulou, apesar de que naquele momento ali, mídia ninja, né, tem a ver com 2013 e tal, é importante, mas digo, os movimentos organizados, assim, pouco. Eu hoje faço parte de uma tentativa, assim, de ir além nisso, que é o Esquerda Online, né, acho que ainda é bem limitado e tal, mas a gente está tentando, né, meio de tentativa e erro, ver como a gente vai adiante nesse terreno. Mas em 2016 eu vivi uma experiência bem interessante. O Jonas falou ontem, né, que em Curitiba criaram-se páginas, né, na internet para controlar, né, o movimento de ocupação de escola aqui. E eu ajudei a articular em 2016 uma página aqui no que era o Ocupa Tudo, aqui do Rio Grande do Sul. E realmente ali a gente teve uma, a partir das redes sociais, nós conseguimos fazer uma disputa, porque o Comando de Escolas Independentes não aderiu ao acordo que a UBS e outras organizações estavam propondo, né? E no outro dia ocupou a Secretaria da Fazenda, 43 secundaristas foram presos, e ali a cidade inteira viu que, na realidade, não tinha acabado as ocupações como estava na capa do jornal, e elas continuavam. E naquele dia nossa página foi para um pico de 200, 300 mil visualizações e tal, porque a gente expressou a visão do Comando de Escolas Independentes e tal. Então, realmente, de fato, nós estamos diante de uma questão. Eu tenho um pouco de dúvida sobre agora, exatamente, nessa conjuntura que a gente está vivendo, porque o Facebook mudou muito, né? No último período, as recessões de algoritmos, a entrada dos impulsionamentos, né, de postagem, tal, mudou o terreno. Eu acho que 2013 era completamente diferente. Mas, de fato, eu vejo, talvez, um elemento de continuidade assim, entre junho e as ocupações. Eu concordo contigo, eu via pouco isso nas escolas, mas o papel das redes sociais é algo que ficou, né, como, enfim, um novo espaço de articulação e uma nova ferramenta possível para a gente intervir politicamente. E, por fim, a pergunta do Marcos, aí, não vamos poder entrar fundo nela, né, pelo tempo, mas tem uma coisa que ontem eu vi pouca gente falando e tal. E eu, como eu tenho sido muito cuidadoso assim, com determinadas coisas, né, como a Bruna falou, porque a gente era da veia mais hard, assim, né, de debate, mais chata, assim, na minha opinião. Hoje eu olho para trás e penso. Estou tendo cuidado de como lidar com isso e tal. Até questiono um pouco ali quando o Rui escreve, né, o fim do ciclo petista, né, de maneira muito incisiva, né, o fim do lulismo e tal. Né. De fato, pode ser que junho representa isso, o golpe também, só que tem toda uma discussão agora sobre o que acontece. Tipo, o Lula está mostrando sua permanência, né, do ponto de vista político e tal. Agora, é óbvio que o PT em 2013 ser a ala esquerda, né, do Partido da Ordem, que era isso que era, né, retomando aquela, de novo, pegando o 18 Brumário, que eu falei no início, acho que dá para fazer essa analogia, isso gerou um preço, né? Com certeza. Né? Eu estou dizendo isso porque
Como que a esquerda começou a se relacionar com esses aspectos assim, das liberdades democráticas como um todo, né? Aí, se a gente for pegar desde o processo de militarização nas comunidades até questões como a lei antiterrorismo, principalmente reforma eleitoral, tem uma totalidade assim, desses elementos que tinham tinha uma canetada em comum, né? Eu estou dizendo isso porque acho que a democracia no Brasil ela já nasce sendo desconstituída, né? Não é o fim do Pacto de 88, na realidade ele é uma continuidade de um processo desde do primeiro governo lá eleito, do Collor, de desorganizar tudo aquilo que tinha sido as conquistas dos movimentos sociais, né, no nosso país, ou das liberdades democráticas como um todo. E acho que as experiências dos governos do PT, nesse sentido, elas meio que ajudaram a selar um pouco essa história, né? Porque, enfim, não se... A coisa do... o PT colocou em segundo plano a mobilização. Não é para a gente ficar falando, são os pelegos, etc. Não, eu tive acesso há pouco tempo, não conhecia o debate do Zé Dirceu com o Frei Beto sobre o que fazer com o Bolsa Família, né? Se tinha que organizar as pessoas que recebiam o Bolsa Família para fazer luta política na sociedade. Pô, nem isso teve, né? Muito distante, inclusive, de outras experiências na América Latina, onde se recorreu a plebiscitos, a mobilização popular, etc. Então, ficou toda uma brecha de despolitização na sociedade, certo? E que, óbvio, esses movimentos à esquerda do governo não souberam fazer uma leitura naquele momento para saber como ocupar, mas essa brecha de despolitização ela era uma política consciente que foi ocupada pelo outro lado, né? E que agora, digamos assim, você nada contra a corrente para retomar esse espaço, né? Então, essa relação, eu acho que tem muito a ver mesmo, assim, a relação da crise da esquerda com a crise da democracia, talvez tenha a ver com essa, também com esse casamento, né, entre a esquerda e a estrutura democrática tal como estava colocada, né, inclusive com o casamento da democracia com o neoliberalismo também, né, como forma de gestão, porque não houve essa ruptura. Houve uma outra política e tal, concordo, certo? Mas não houve essa ruptura também, não houve o divórcio entre uma coisa e outra, né? Então, bom, para não esticar tanto, assim, acho que vou terminando por aí, mas é isso. Enfim, começar falando um pouquinho assim que a FAG, né, a Federação Anarquista Gaúcha, ela tem 23 anos de vida pública. Nós fazemos parte de uma coordenação nacional, chamada Coordenação Anarquista Brasileira, que estamos em vias de constituir um partido de via nacional, né? Partido que não participa de eleições, obviamente. E a gente entra em essa a questão assim que eu fiquei meio... A questão da expulsão, né, do PT, do bloco de lutas, assim, que foi uma... Sem fazer, né, por óbvio, assim, né, lavação de roupa suja assim, hoje. Né, mas era algo assim que é complicado ter a porta da tua... A sede da tua organização pedalada duas vezes durante o mesmo governo. Assim, né. Por mais que se a gente se esforçar um pouquinho, tente perceber... certa autonomia lá que a Polícia Civil pode ter diante de uma Secretaria de Segurança do governo e tal, assim, é doído porque nos levaram livros que até hoje a gente não viu, o computador do Matheus, provavelmente o Matheus nunca mais viu o notebook dele, né? Esses livros, para perceber o nível de coerção, assim, três desses livros foram entregues por policiais apaisanas na casa de um companheiro nosso na Restinga. Porque a gente tinha feito uma reclamação pública, uma nota, né, de que queremos nossos livros de volta na estante da nossa biblioteca. E, bueno, não foi na estante da biblioteca que eles voltaram. Eles voltaram na mão de um companheiro que tinha um papel bem importante lá na... um espaço de militância dele dentro da Restinga lá, e entregaram, o policial entregou para ele, tá aqui os livros de vocês, né? Tipo, obviamente não dando um recado, né, tipo, a gente sabe que além de, né, aonde fica a sede pública de vocês e onde vocês moram também, né? Então isso é
Isso causa, enfim, uma série de sentimentos assim que não quer. Que no momento, né, que tipo, no, a gente já tinha, como eu falei, tipo, durante o governo Ieda, antes disso, a gente teve a nossa sede também pedalada por conta de um cartaz, no momento que, no contexto do assassinato do Elton Brum, né, a mano da Ieda, pelas mãos do comandante, o coronel Mendes, né, foi por isso que a gente teve a sede pedalada, né, porque a gente estava criminalizando, culpando, né, a Ieda e o coronel Mendes pelo assassinato do Elton Brum. Recolheram da nossa sede lá computadores, equipamento de serigrafia, uma série de coisas assim, e a gente é uma organização pequena, né, qualquer coisa que some é prejuízo forte, né. Enfim, fora tipo documentação interna assim, que não é, enfim, que é da nossa conta, não da conta dos aparatos de repressão do Estado, mas a gente já estava ressabiado disso, né, no desde ali da invasão da sede durante o governo Ieda. Daí depois vem duas invasões. A primeira invasão assim foi feita foi criado toda uma situação que foi tipo para capa ali, uma notinha na capa da Zero Hora, tipo, inventando que tipo anarquistas internacionais estão dando treinamento de guerrilha urbana para anarquistas brasileiros. Ato contínuo, a sede da organização foi invadida. O inquérito policial que criminaliza o Matheus e os outros companheiros é uma pérola, é um conjunto de pérolas assim que tem coisa assim que não, que é uma fantasia tremenda assim, que não tem cabimento algum assim, mas ali fica claro que a gente estava sendo investigado desde 2012, né? Diante disso assim, que, né, contexto de bem peleado assim, para a gente entender assim, a gente passava, tinha assembleias do bloco que duravam 4, 5, 6 horas, e a gente está falando assim de, não é assembleia assim com 100 pessoas, era a sala inteira do Simpa lotado, salão do Simpa lotado assim, tinha sei lá 300 pessoas, era muita gente. E enfim, a gente era todo um esforço de uma construção ampla, pelas vias da democracia direta, todo mundo com direito de fala. Isso tem uns custos, né? Porque quem não está organizado, quem não testa suas ideias antes na sua organização, começa pode levar o debate para outros lados, coisas não tão interessantes para algo que enfim, era uma verdadeira guerra, né? A gente precisava tipo acertar a nossa tática para atingir nosso objetivo assim. E eu acho que esse resultado assim, de todo mundo estar sentando, ter a paciência de passar 5, 6 horas reunido, isso é fruto de um processo de amadurecimento assim, muito grande. E talvez isso, como a Bruna falou, é difícil de medir assim, né, o que é um acúmulo, né, assim, mas ali pelo menos uma geração que fez parte disso assim, teve um amadurecimento muito grande assim, tipo, a gente aprendeu basicamente a se respeitar, a se escutar, que é algo bem básico assim, né. E para conseguir construir conjuntamente o movimento, né, para conseguir tipo ter unidade na hora de ir para a rua, enfim, sobre o 4 de abril, bom, agora no começo do ano a gente teve mais uma vez uma foto, eu não lembro de qual companheiro do PSOL estava lá, tipo, ajuizando um processo contra o aumento da passagem do trem. Não é sempre que funciona, né? Precisa ter gente na rua, precisa ter mobilização, precisa ter organização na base para tocar a luta forte na rua, para aí talvez ter feito essa acesso, né, essa pela via
pela via jurídica, né, de tentar derrubar o aumento pela via jurídica. Foi tentado agora durante o aumento da passagem do Transurb, assim, não, ainda está, né, o processo ainda está correndo, assim, mas já faz aí alguns bons 8 meses, talvez. Enfim, e daí assim, aquela coisa tipo, o que que é o resultado, né? Como é que a gente faz, como é que a gente pode medir o resultado de todo esse processo, assim, aonde é que estão os acúmulos, né? E eu percebo que cada, é isso, não teve, talvez não tenha tido um acúmulo coletivo, como o Matheus falou, assim, tipo, a gente não tem mais o bloco de luta, a gente não tem mais essa instância de unidade para debater. Essa unidade começou a ser ferida nas eleições de 2014, acredito, não me recordo assim, mas foi por conta de debate eleitoral que a gente começou a se estranhar e cada um foi para um lado mesmo, né? Mas sempre fica alguma coisa assim, tem uma situação que era de uma companheira que, uma menina na época, assim, tinha 13, 14 anos, assim, que ela sempre vinha junto com o nosso bloco, né? Ela e mais uma quantia de amigas dela, tipo, umas cinco meninas, todas ali do condomínio Princesa Isabel. E elas acompanharam todo esse processo de 2013, vivenciaram parte das manifestações de 2014. Quando rolou a decaída das lutas, não tinha mais mobilização nas ruas, essas meninas nos procuraram assim e perguntaram assim, tipo, o que a gente faz agora na nossa comunidade, né? O que a gente pode tá levando assim, será que a gente começa a panfletear contra o aumento da passagem, sabe? Coisas bem primárias assim. E aí, conversando com elas e daí com os pais delas, assim, a gente chegou na conclusão de que a gente devia montar um espaço de estudo, um espaço de preparação para o Enem, de espaço de preparação para o vestibular. E aí a gente fundou o Coletivo de Educação Popular, né, que foi fundado graças à atuação dessa menina, Tainá, que insistiu muito assim, para que a gente levasse um pouco dessa energia que ela sentiu nas ruas em 2013, em 2014, para dentro da comunidade dela. Porque ela, enfim, ela gostou do que ela viu. Enfim, tem processos que a gente demora um pouco para dar resultado, assim, né? Mas teve uma situação muito infeliz assim, agora que o assassinato de um jovem dentro do condomínio Princesa Isabel, assim, que a comunidade toda foi para a rua, assim, né? Não estou dizendo que de maneira alguma, assim, que isso é fruto de algum tipo de militância nossa lá, assim, isso é algo que é um processo natural de ódio, de raiva que as pessoas estão sentindo ali na hora, foram para a rua, tocaram fogo nos pneus lá para mostrar sua indignação diante da brigada, assim, né? E o que é preocupante, talvez, assim, é que se esses sujeitos da periferia, moradores e moradoras da periferia, acabam não reconhecendo assim essa nossa forma mais tradicional de militar, assim, acaba que às vezes a busca não é por justiça, assim, né? Às vezes é a busca por vingança mesmo, assim, né? Se tu tá sendo ferido todo dia, assim, tu não vai querer justiça, tu vai querer te vingar de alguma maneira, até porque tu não aprendeu a te expressar de outra maneira. E em 2013, de certa forma, as ações radicalizadas, assim, que muitas vezes tentaram botar na conta da militância anarquista, nada mais era do que a juventude periférica demonstrando sua revolta contra as catracas simbólicas, não dos ônibus, mas das lojas que impediam eles de comprar um tênis, né, de comprar uma roupa nova. E enfim, né, um pouco disso, assim,
Deixa eu ver se... Eu não consegui responder, obviamente, tudo, assim, até mesmo porque eu sou mais um contador de história do que analista, assim, né, cara? É isso. Bom, acho que a gente está já chegando às 9 horas, né, o nosso limite aqui. Queria dizer que foi um privilégio compartilhar essa mesa aqui com a Bruna, com o Matheus, com o Rafael. Agradecer aos organizadores do evento, Marcelo, Nicolai e Ricardo, e a presença de todo mundo. Estou muito feliz, muito obrigado pela presença de todos vocês.